Alô alô alô! Boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos. A galera já marcando presença aí como sempre, né? Opa, Joelson Lessa, mais conhecido como o Bicho da Goiaba. Que isso, garoto! Bangu, Rio de Janeiro, novamente na área, salve rapaziada! É isso aí, pô! Bangu é terra boa, hein? Quase não faz calor em Bangu, hein? Quase, quase não faz calor em Bangu. Já trabalhei em Bangu, já trabalhei em Bangu já uma época, pouquinho tempo, trabalhei. Fresquinho, fresquinho lá. Já tô na área. Roberto aqui, Brunão. Seja bem-vindo, Roberto. Bora consumir conteúdo. Mais de um mais um decorte sempre presente. Estamos na expectativa. Bora para cima. Isso aí, galera. Então, sejam todos muito bem-vindos. João Vitor aí também. Brasil de olho. Vamos que vamos para Vila. Vamos pra Vima. Né? Salve, Miquel. Galera, hoje eu tô muito animado que hoje o pau vai quebrar e a gente vai ter um conteúdo muito irado hoje a gente vai falar de uma maneira, aliás, de sete maneiras para a gente poder conseguir ganhar dinheiro rápido, cara. Olha que eu nunca falo de dinheiro rápido, mas hoje o conteúdo ele vai ser rápido, tipo para quem quer fazer esse mês fazer tipo pelo menos cinco mil reais. Quem bota fé que é possível fazer pelo menos cinco mil reais esse mês, dá para fazer, mano. Eu vou explicar aqui para vocês passo a passo de como que a gente vai fazer isso, beleza? E quando terminar essa aula aqui, você já pode começar a aplicar tudo que eu vou te passar, beleza? Então vai ser muito bom e vai ser um conteúdo bem prático, beleza? Vai ser um conteúdo bem prático. Então, sem mais delongas, a gente poder ganhar tempo, que eu acredito que hoje a gente vai passar um pouco do nosso, normalmente a gente fica aqui uma hora e meia, né, uma hora, duas horas de conteúdo, mas hoje talvez a gente até passe um pouco, então vou acelerar aqui. Se você é a primeira vez que está chegando aqui na live, seja muito bem-vindo. A gente tem lives recorrentes aqui. Agora já podemos dizer que é recorrente, né? Eu estou aproveitando esse tempo que eu tô aqui no Brasil, onde o fuso horário ele é compatível. E, inclusive, já estou com planejamento para quando voltar para casa arrumar um jeito da gente fazer essas lives, irmão. mas vai ter que ser de manhã, vai ter que ser de manhã no Brasil, entendeu? A gente não vai conseguir manter o horário de 6 horas. Mas estou muito animado de continuar com essas lives. Se vocês animarem aí, dá um dá um salve aí a gente poder continuar com as lives quando eu voltar para casa lá na Tailândia, né? Eu vou para casa no dia 28 de março. Já comprei a passagem e eu vou para casa dia 28, não. Então tem esse mês todo aqui ainda no Brasil, aproveitando aqui para poder ficar com a família, né? E aproveitar que é um, meio que umas férias. Beleza? Então vamos lá. Olha só, primeira coisa que a gente vai ver aqui, ó é tudo que eu vou mostrar aqui para vocês, todas, todas essas ideias, eu vou mostrar sete. Muitas delas, deixa eu ver aqui, praticamente todas delas, acho que só duas que não, que eu não fiz, mas todas as outras eu fiz e ganhei muito dinheiro. Inclusive, a primeira que eu vou mostrar aqui para vocês foi o que eu mais ganhei dinheiro na minha vida. Mentira, porque depois eu ganhei mais fazendo outras coisas. Mas foi assim que eu comecei, foi o que mudou de vez a minha vida foi esse modelo que eu vou apresentar aqui logo de cara, entendeu? Tipo assim, eu tava numa situação muito ruim, não tinha dinheiro para nada, e da noite pro dia, sem brincadeira, mano. Você, aí, quem tá acompanhando aqui o canal sabe que não tem historinha, né, mano? Sabe que eu não sou de ficar dando papo de... Ah, mano. Não, mas cara, sem brincadeira, eu dormi, eu acordei, tipo, com uma ideia, e eu executei essa ideia, e tipo, no outro mês eu tava fazendo 15 mil reais sem brincadeira eu vou mostrar para vocês como que foi isso aqui e como que você também pode fazer beleza então é... antes antes da gente começar vamos falar aqui sobre o nosso querido manual do cagalhão certo o manual do cagalhão o que que é o manual do cagalhão o manual do cagalhão para quem tá chegando agora e não conhece o manual do cagalhão o manual do cagalhão é aquele caderninho onde você coloca Todas aquelas desculpas esfarrapadas para não fazer o que tem que ser feito, certo? Então, isso daqui foi uma coisa que eu tirei do jiu-jitsu: existe o manual do cagalhão no jiu-jitsu, né? Quando o mar começa a subir, né? Que o pau começa a quebrar, começa a vir desculpa. Ah, que eu tô machucado. Ah, que eu não tô me sentindo bem. Ah, sempre tem uma desculpa para poder correr. Então, o manual do cagalhão também tem no SEO, que é sempre uma desculpa que o cara arruma para não fazer, tá ligado? Ah, eu, se eu chegar aqui eu der 200 ideias pro cara poder ganhar dinheiro, ele vai arrumar uma porra uma desculpa. Ele vai arrumar uma desculpa. Ah, mas esse daí precisa de computador, eu não tenho computador. Eu só tenho celular. Não, não, mas olha só, o meu maneira aqui tu consegue fazer do celular. Ah, mas aí eu preciso de ter o Wi-Fi, eu não tenho Wi-Fi. Aí não, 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 esse aqui não precisa de Wi-Fi não, dá para tu fazer com os dados móveis. Ah, mas é porque eu não tenho internet. Não, mas olha só, você pode, tá ligado? Que sempre tem uma desculpa para poder não colocar. Então, uma das mais frequentes que aparece no manual do cagalhão é essa daqui, ó. Ter que aparecer. Caraca, irmão, muita gente usa essa desculpa. Ah, não, mas eu tenho que aparecer e daí eu, não, eu sou tímido e sou introvertido blá, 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 e já começa. Então, todas essas maneiras aqui que eu vou mostrar para vocês, você não precisa aparecer em nenhuma delas. Não precisa aparecer em nada. Beleza? Então isso já tipo, Já quebrar logo essa objeção do manual do cagalhão. Que eu sei que vai colocar desculpa. Porque eu posso dar várias soluções, mas aí, ah, pô, tu vai ter que fazer um, um vídeo no Instagram. Cara, não vou fazer isso. Tu vai ter que fazer um vídeo no YouTube, ah, eu não vou fazer isso. Ah, eu vou ter que fazer um stories, eu não vou fazer isso. Então, mano, essa aqui tu não tem que aparecer. Então, se, se essa é uma desculpa que tá no seu manual do cagalhão, pode tirar. Que ela não vai. Não vai, não vai ser útil hoje, beleza? Primeira maneira. De ganhar muito dinheiro é o seguinte, fazendo o que eu mais fiz na minha vida: consultoria de SEO local. Beleza? Lembrando que essa aula de hoje, olha o título dela: sete maneiras de ganhar de 5 a 15k no primeiro mês trabalhando com SEO, beleza? Trabalhando com SEO. As maneiras que nós veremos aqui hoje não é monetizando blogs. Não é não é monetizando blogs. A maneira que a gente vai ver aqui hoje é trabalhando no mercado de SEO, beleza? Então, a consultoria é uma maneira de você trabalhar no mercado. Você não precisa de ter nada, você não precisa de ter blog, você não precisa de ter site, você não precisa de ter nada. Simplesmente você vai oferecer um serviço de consultoria para outras empresas. E também a lista de que eu tenho aqui, a gente vai trabalhar com empresas. Por quê? Porque a gente vai seguir aquela filosofia minha, que eu não sei se vocês conhecem, que trabalhar para pobre é pedir esmola para dois. Então, a gente já vai, vou até botar aqui, ó, Bruno Medeiros, isso aqui é a autoria minha. A gente vai trabalhar somente com empresas, porque empresas já tem dinheiro. Então, é muito mais fácil você conseguir uma parcela desse dinheiro que está rodando dentro da empresa, certo? Então, a primeira é a consultoria de SEO local. Mas, Bruno, eu não sei fazer consultoria, eu não sei vender, eu sei, mas você não precisa saber. Você pode aprender, tá ligado? Você pode aprender. E o que eu vou explicar aqui para você é muito simples. É muito simples. Você vai ver e vai falar, caraca, é muito simples. Então, mesmo que você não tenha conhecimento prévio, isso não vai te atrapalhar a você atingir esse objetivo aqui. Por que, que eu tô falando com tanta certeza? Porque eu já ensinei isso para outras pessoas, já vi pessoas fazendo 10, 20, 30, 40, 50 mil reais por mês, só aplicando o que eu tô falando aqui e sem ter nenhuma experiência antes. Quando eu comecei, eu não tinha experiência. Eu fui aprendendo, fui fazendo. Né? Hoje eu já tenho experiência para fazer esse trabalho, tanto que eu nem faço mais, mas no começo eu não tinha também. Todo mundo começa sem saber, todo mundo começa do zero, né? Então isso daqui serve para você que está começando do zero, beleza? O que, que é a consultoria de SEO local? Existem zilhões de empresas no Brasil. Muitas empresas no Brasil. Muitas e muitas e muitas e muitas empresas. O Brasil tem muitas cidades e que tem muitas empresas. O que a gente vai fazer é a gente vai oferecer o serviço de melhoria de posicionamento para essas empresas. Certo? Que empresas são essas, Bruno? Para essas empresas, elas precisam de ter alguns requisitos, porque a maior parte das pessoas que tenta fazer isso daqui não consegue fazer da certo, porque eles não sabem para quem oferecer. E pode parecer até engraçado, mas a gente vai voltar aqui, ó, no nicho que é o segredo de tudo. A mesma maneira que as pessoas não ganham dinheiro com blogs é porque não sabem escolher nicho, não ganham dinheiro com o seu local também porque não sabe escolher o nicho, não sabe qual segmento que vai conseguir atuar. Então aqui eu vou te mostrar um modelo muito simples de como que você consegue encontrar várias e várias e várias e várias e várias, e várias empresas que estão dispostas a pagar para você R$ 1.500, 2.000, R$ reais para você fazer um trabalho simples de melhoria dentro do site deles. Muito simples, certo? Para que essa estratégia funcione, a gente precisa de seguir algumas diretrizes do nicho, certo? Eu não consigo oferecer esse serviço de SEO local para uma padaria, por exemplo. Eu não consigo oferecer um serviço de SEO local para uma farmácia, por exemplo. Eu não consigo oferecer esse serviço de SEO local para qualquer empresa. Para as empresas poderem funcionar, a gente precisa de seguir essas diretrizes aqui. As empresas elas têm que ter, primeiramente, serem difíceis. Como é que eu escrever agora? Ser difícil de encontrar fisicamente, beleza? Então, as empresas elas precisam ser difíceis de encontrar fisicamente. Ela não pode ser tipo assim, ó, um consultório dentário, ela não pode ser tipo um cabeleireiro, ela não pode ser é, advogado, por quê? Porque isso é muito fácil de encontrar fisicamente e logo. Por ser fácil de encontrar fisicamente, esse cara ele não está dependendo do Google para poder viver. Ele não está dependendo do Google porque naturalmente ele tem um fluxo de clientes já. Por exemplo, quem aí conhece um contador ou alguém que conhece um contador ou um advogado ou um dentista? Quem conhece coloca aí eu, eu, eu. Quem conhece? Quem tipo assim ah já um dia passando na rua eu vi um escritório de advocacia. Um dia andando na rua e um escritório de contabilidade. Ou eu conheço um primo meu que é, é advogado ou que é amigo de um advogado. Se você botar em qualquer grupo do Facebook de uma cidade lá, olha, alguém tem um advogado para indicar, vai cair um lote. Entendeu? Oh, Quem colocar ali é de para fisicamente. E aí, ele não tem a necessidade de vai dar uma Vai dar uma quantidade de dinheiro satisfatória para ele. E se eu conseguir 0,1% dessa fatia grande, eu tô bem. A internet da chatuba chatubou. Acho que deu a internet, deu uma. Calma aí, calma aí, calma aí que vamos ver aqui. Pronto, pronto, pronto. Mudei de internet aqui, mudei de internet. Mudei de internet. Pronto. Isso aí é Brasil, gente. Isso aí não é culpa minha não. Pronto. Voltou, voltou. Troquei, troquei de internet aqui. Troquei de internet. Pronto, então vamos lá. É... Aí, meu irmão, é culpa é minha. Brasil, internet é horrível. Pronto. Vamos lá. Troquei aqui de internet. Então, vamos lá. O é, que que acontece? É... Eu... Lembrava de fumar. Então, ser é difícil de encontrar fisicamente e o ticket médio alto. Porque se o ticket médio for baixo, tu vai trazer um cliente para ele e esse cara, tipo assim, ele não vai conseguir te pagar, tá ligado? Então, não faz muito sentido. O que é, eu descobri isso daqui na bronca. A, o primeiro trabalho que eu fui fazer é, para esse tipo. De, de, nesse formato, eu pensei, caraca, mano, vou cobrar de advogado, tá ligado? Eu achava que advogado tinha muito dinheiro. Mas eu descobri que advogado não tem dinheiro. É, porra, é horrível. Advogado ganha muito pouco. Às vezes tem uma causa, o cara ganha tipo honorário, tipo, 600 reais, 600 reais. esse cara não tem condições. Beleza? Então, quais, quais são os nichos que são bons pra gente poder trabalhar? Cara, coisas assim, que são. Mais absurdo possível, tá ligado? Ó, eu vou botar aqui na internet para a gente poder ver. Aluguel de geradores, sabe? Alugar o gerador é bacana, alugar o gerador é massa. Alugar o gerador, uma parada tipo assim, é caro, mano. Quanto que é um aluguel de gerador? É caro, tipo assim, de 500kva, 366 reais por dia. E o cara, tipo, precisa de vários e para vários dias. Então, assim, às vezes você vai fazer evento, precisa de alugar gerador, às vezes você precisa de. É... Hospital, tá ligado? Precisa de gerador. Então, assim, alugar o um gerador é um orçamento caro. Tem orçamento de 4 mil, de 5 mil, de 10 mil. Então, é uma parada maneira. Gerador. É. Detetive particular. Tá ligado? Detetive particular. É uma parada maneira porque é caro o detetive particular. Aí, 800 reais mais diária. Aí, às vezes, o cara leva, por vários dias, né? Pra poder descobrir que... Que tá chegando o um negócio na cabeça dele, então... Aí o cara vai lá por vários dias, 20 dias de investigação, de investigação, tá ligado? Tipo, porra, imagina, 16 mil, 30 mil... Então, esses segmentos são os segmentos que são mais suscetíveis para que você consiga entrar em contato com uma pessoa e oferecer esse trabalho para ele. Por quê? Esse trabalho é um trabalho que custa na faixa de 1.500, 2.000 reais por mês. Então o cara pensa, porra... Eu vou aqui pagar o Bruno. Se o Bruno me trouxer um cliente, esse um cliente vai me render 15 mil reais. Se um cliente vai me render 15 mil reais, porra, então tá bom eu pagar 2 mil para o Bruno. Eu estou no lucro, certo? Então por isso que não pode infringir essas regras. Ele tem que ser o ticket alto. O ticket médio tem que ser alto. O valor de serviço tem que ser alto. E ele também tem que ser difícil de encontrar fisicamente. Porque aí a única maneira dele encontrar é recorrendo ao Google. Como que você vai encontrar um detetive particular? Me fala aí. Você precisa de um detetive particular. Como que tu vai encontrar um detetive particular? Eu nunca vi loja de detetive particular na rua, tá ligado? Agora, se eu quiser um contador, é só ir no centro da cidade, tem um monte. Aluguel de caminhão. Boa, Hugo. Aluguel de caminhão, munki. É... Cara, aluguel de cadeira, tá ligado? Aluguel de andaime. Aluguel de andaime é massa também, ó. Aluguel de andaime. Andaime. Andaime é uma parada que como o cara vai conseguir encontrar essa parada, tá ligado? Andaime é, é bom, é porque 1 metro é 24,90, mas precisa de vários metros, né? É, betoneira. Betoneira também é uma parada maneira. É, como é que eu Preciso de uma betoneira. Como é que eu vou encontrar uma betoneira? Aluguel de caminhão pipa. Aluguel de caminhão pipa. Como é que o cara vai fazer? Né? Aluguel de caminhão pipa. Então é uma coisa que só tem como ele encontrar na internet. Não tem como ele encontrar em outro lugar, a não ser no Google. é Reboque 24 horas. Também é uma parada também massa. É, tem vários segmentos, vários nichos que se encaixam nessa categoria. Eles são difíceis de encontrar e tem um ticket médio alto. Então, esses aqui são os dois itens que a gente precisa para a gente poder conseguir oferecer o serviço. De consultoria de SO local, auto socorro 24 horas, guincho 24 horas é tudo isso são coisas que são muito caras. PC gamer, as pessoas alugam computadores gamer, sabia? Eu tenho um site, inclusive, vou mostrar pra vocês o um site aqui. É eu tenho um site de PC gamer esse aqui, ó. Esse site que é meu, ó. alugar os notebooks. aqui esse daqui está posicionado para alugar lugar de PC gamer chega o orçamento direto cara de, de PC gamer as pessoas querendo alugar computador gamer para poder fazer evento tá ligado fazer evento às vezes o cara quer fazer um campeonato às vezes ele quer fazer um campeonato de jogo e daí ele precisa de alugar os computadores então direto chegou o orçamento para esse site para poder alugar os computadores então o cara preenche aqui só que esse daqui é de aluguel né outra pegada não é consultoria mas ele é uma possibilidade né existem várias empresas né Existem várias empresas que é, oferecem esse trabalho E gostariam de receber mais clientes né? E esse site subiu relativamente rápido A gente fez isso tem bastante tempo Eu tenho vários sites locais né? Tem site de vidraçaria Tem de banheiro químico também né? é... Aluguel de banheiro químico Em Minas, em São Paulo, no Rio Esse daqui é meu Aluguel de banheiro químico em BH Aluguel de banheiro químico RJ Tem em todas as cidades né? Esse aqui também ver que eles são iguais, né? Não, esse aqui. esse aqui não é meu não. Esse aqui não. Esse aqui sim. Deixa eu ver aqui o MG, Acho que é esse aqui, ó. É, tá vendo? Os irmãozinhos, irmão gêmeo. E, e tem São Paulo também. Tem todos. Tem todos o... o, o... Deixa eu ver se é esse aqui. É esse aqui, ó. Tá vendo? Tem todos, ó. Só que esses daqui são para aluguel, né? Mas é um segmento que é bom, tá ligado? Porque o cara não consegue, ele não consegue ter cliente. Como é que, como é que tu vai alugar banheiro químico, me fala? Se tu quiser alugar o um banheiro químico, como é que você vai fazer? É difícil, entendeu? Então, o SEO local funciona muito para esses segmentos que cumprem esses requisitos. São difíceis de encontrar fisicamente e tem o um ticket médio alto. Beleza? E agora o que que você vai fazer para poder conseguir ganhar dinheiro em cima dessa informação que você acabou de ter? É muito simples, cara. Se a gente botar aqui, ó, Aluguel de banheiro químico, RJ, por exemplo, eu vou vir aqui embaixo, ó, tudo isso daqui são potenciais clientes para mim. Por quê? Porque aqui eu tenho o contato de todas as empresas, é muito fácil encontrar o contato de uma empresa. É muito fácil, ó. Muito simples eu consigo entrar aqui e eu consigo entrar em contato com a empresa né olha aqui ó tem o banheiro vip fibra locações e serviços olha aí quantas empresas que tem aqui ó container fibra lock é essa daqui estelar eu tenho mais aqui ó. lock ban aluguel de banheiro químico estação de gelo horrível site inclusive olha, olha o site dos caras é muito ruim tá ligado muito ruim, então isso aqui tudo aí. Ah, outra, aqui também. Outra empresa. Eu tenho várias empresas que eu posso facilmente entrar em contato com elas. e Entrando em contato, eu consigo simplesmente oferecer o um serviço de melhoria de posicionamento para essas empresas. E foi assim que eu fiz muita grana inicialmente. Eu comecei fazendo dinheiro assim. Eu cheguei a ter 13 clientes que me pagavam tipo 1.000, 1.500, 800, 900 às vezes e fazia tipo 15 mil em 2015, 2016 isso, em 2016 mais ou menos. E daí foi a primeira vez que eu comecei a ganhar uma grana, tá ligado? E depois em 2018 foi que eu decidi parar de fazer isso e montar uma empresa e fui trabalhar em outro segmento. Porque tipo assim, o SEO é tipo, imagina que você tem é uma profissão, tá ligado? Você pode usar essa profissão de várias maneiras diferentes. Imagina um o engenheiro, cara é um engenheiro. O engenheiro, ele pode trabalhar em diversos segmentos. O cara pode ser... Acho que engenheiro não é um exemplo bom. Deixa eu pegar aqui um exemplo que, que fique mais fácil para todo mundo. Advogado. O cara é advogado. Me formei em direito, sou formado advogado. Eu posso trabalhar no, na área criminal, eu posso trabalhar na área é, de empresas, eu posso trabalhar na área é, de tributação, eu posso trabalhar na área... Tem várias áreas que eu posso trabalhar, sabe? então o SEO é a mesma coisa você tem a habilidade de posicionar sites você tem muitas áreas que você pode trabalhar por exemplo uma das áreas que é, muita gente trabalha também no ramo de SEO é e-commerce eu já particularmente mexo nada com e-commerce nunca fui de mexer com e-commerce já tive alguns clientes de e-commerce já trabalhei mas tipo é uma coisa que eu não curto não gosto não gosto e não me meto então não faço e-commerce mas conseguindo entender é que com essa habilidade você consegue Abrir várias oportunidades e essa é uma grande oportunidade, Por quê? porque tecnicamente é fácil fazer outras áreas que você vai aplicar. SEO ou você precisa de ter um conhecimento um pouco mais avançado, até mesmo para posicionar um blog, é mais difícil do que posicionar um site local, porque o que faz posicionar não é o Google, é o seu concorrente, e como o local é uma área muito específica. É muito difícil de ter pessoas que são boas. Se a gente procurar aqui, por exemplo, igual a gente sempre fala, de blogs de afiliado, ah, melhores geladeiras. Cara, tem sites grandes que trabalham nesse setor. Por quê? A parada faz muita grana e tem muita gente que está lá. Agora, quando a gente fala de, por exemplo, aluguel de banheiro químico no Rio de Janeiro, a chance são de que alguém, algum profissional de SEO, já entrou naquele segmento, naquele mercado, naquela área, é muito pequena. Então a concorrência é muito baixa, então você não precisa de ter um conhecimento técnico muito avançado para poder conseguir gerar resultado de posicionamento ali. Porque é mais fácil, é menos concorrido, entendeu? Então é extremamente fácil de fazer, é, extremamente fácil de fazer esse trabalho tecnicamente, né? Então, dentro desses mais de 10 anos que eu trabalho no mercado de SEO, eu já trabalhei em diversos segmentos diferentes. Esse foi um, e foi o um segmento inicial, foi onde eu comecei, e foi, tipo, um segmento que eu ganhei muito dinheiro. E com o dinheiro que eu ganhei, aqui dentro, fazendo isso, eu consegui me estruturar e consegui investir em outras áreas. Que a gente vai falar mais aqui para frente, vocês vão entender melhor o que, que eu faço hoje. Beleza? É... Alugar o um site para designers de interior, vale a pena? O ticket médio alto? Vale sim, Fabrício. Eu, eu já tive case já de... de... De design de interior, mano Móveis planejados, tá ligado? Móveis planejados é uma parada maneira Se a gente botar, tipo assim, ó móveis, pla... móveis planejados Rio de Janeiro Se bem que isso aqui tem bastante, mano Eu vou botar aqui, ó Móveis planejados Belo Horizonte Se bem que tem bastante Achei que teria menos, mas tem bastante Mas ainda assim a concorrência Ainda é bem baixa comparada às outras coisas, tá ligado? a é, concorrência é bem baixa comparado às outras coisas. Como que eu sei que a é concorrência é baixa? Tem... não vou entrar nesse, nesse assunto profundamente, mas só para você ter um, tipo assim, uma ideia bem superficial. Cara, Instagram a concorrência baixa, tá ligado? E outra, quando tu vê assim, ó, que na primeira página tem artigos que foram publicados por tipo, há muito tempo, significa que a concorrência é baixa, por quê? Porque esse cara aqui não mexeu em nada nessa página desde janeiro de 2020 e ainda está na primeira página. Que isso, mano? Significa que ninguém está fazendo nada para esse segmento, entendeu? Quando a gente coloca, por exemplo, como perder peso que é um termo concorrido, eu vou ver aqui, cara, que as pessoas atualizam com bastante frequência. Ó, setembro de 2023, ó, novembro de 2023. É porque tem que ficar mexendo sempre, que senão os outros concorrentes vão passar. Então, quando a gente vê uma página que está muito desatualizada Significa que não tem concorrência, isso é um dos sinais, tá ligado? E olha aqui, ó: 381 milhões de resultados. E quando a gente procura é aqui o, o, o móveis planejado Belo Horizonte, por exemplo, tem 140. milhão e 460, né? Então, olha a diferença: 381 milhões de resultados, um milhão e 1, 460 mil. Olha a diferença: é absurda, né? 300, 300 milhões de, de resultados a mais. Então, para vocês terem noção da dimensão do do quanto tecnicamente é mais fácil posicionar o um site local é muito fácil e posiciona muito rápido também beleza então esses são os segmentos e para você poder prospectar esses clientes é a coisa mais fácil do mundo bota aqui o bairro que quer trabalhar vai lá no próprio Google mano e aqui mesmo tu já consegue entrar em contato com várias empresas cara aqui tu tem o contato deles tu tem telefone tu tem endereço e aí você tem essa possibilidade de oferecer esse trabalho para você fazer uma melhoria no site dele e colocar ele lá no topo das pesquisas É relativamente fácil de fazer isso Pô, Bruno, por que, que você fala que é fácil? Porque olha só o cara Olha o site do cara, isso aqui é um site mano. Isso aqui é um site, tá ligado? É ridículo, mas é um site Então Partindo daquele princípio que eu falei De que você não precisa ser bom Só precisa ser melhor que seu concorrente Os concorrentes são muito ruins, olha os sites Os sites são muito ruins, tecnicamente Beleza então vamos lá para o nosso segundo item da nossa lista. Vamos para o segundo item da nossa lista. Esse daqui, cara, é muito fácil. Esse aqui é extremamente fácil. Extremamente fácil. E todo mundo pode fazer. Mano. Criação de conteúdo para blogs. Todo mundo precisa. Todo, todas as empresas, absolutamente todas as empresas que tem site, que tem blog, precisam de conteúdo para o blog. Todo mundo eu vejo todo mundo reclamando aqui para mim mano do cagalhão cortando na alta né ah mas eu não consigo encontrar redator que eu contratei um redator e um o redator é muito ruim cara para de olhar isso como um problema e ver porra beleza mano se tá todo mundo reclamando que não tem redator bom eu vou ganhar dinheiro fazendo um texto para ele né é uma coisa muito simples de fazer uma coisa muito simples a gente pegou aí o o Felipe e a Larissa que no ano passado eu abri uma mentoria, coisa que eu não faço nunca, tá ligado? Mas no ano passado, acho que foi em julho mais ou menos do ano passado, eu decidi abrir uma mentoria para poucas pessoas. A gente fez uma mentoria com seis pessoas. E nessa mentoria, o, a proposta era de que eu ia ensinar essas pessoas a criar um negócio que faturasse é, pelo menos 10 mil reais. Pelo menos 10 mil reais, essa era a promessa. Se eu, se eu não te fizer fazer 10 mil reais por mês, eu devolvo teu dinheiro. E daí, dentro dessa mentoria, eu fui vendo as habilidades que todo mundo ali tinha, né? Porque isso aqui também vai depender muito das habilidades naturais que a pessoa tenha. Fui vendo, identifiquei lá com o Felipe Calarissa que eles poderiam trabalhar na criação de conteúdo. Ajudei eles a estruturar o um negócio e eles começaram a trabalhar em janeiro com produção de conteúdo. Estão fazendo mais do que 10 mil todo mês, mano. Fechou aí mês de fevereiro com mais de 10 mil, fechou janeiro com mais de 10 mil, segundo mês com mais de 10 mil, tá indo pro terceiro mês de trabalho. E fizeram mais de 10 mil nos dois meses. Tá ligado? Então, assim, é muito fácil fazer conteúdo, principalmente agora com inteligência artificial. É ridiculamente fácil. O que, que você precisa fazer para poder trabalhar nessa área? A primeira coisa, escolher um segmento. O que, que é um segmento? Dá para você fazer conteúdo para tudo que você tu quiser na internet. Mas se você quiser fazer conteúdo para tudo na internet, você não vai fazer para ninguém. Tem que ter um segmento. O que é um segmento? Eu vou fazer conteúdo para e-commerce. Eu vou fazer conteúdo para blogs de afiliado. Eu vou fazer conteúdo para blogs de AdSense. Eu vou fazer conteúdo para blogs de... tu vai escolher um segmento. O que eu recomendo é que você escolha segmentos onde a máxima prevaleça. Trabalhar para pobre é pedir mola para dois. Onde as pessoas já estejam ganhando dinheiro. Porque o cara que está ganhando dinheiro, é muito mais fácil dele conseguir te pagar. Um cara que não ganha dinheiro, como é que ele vai te pagar? Então, vamos supor, o cara ele fatura ah, 50 mil reais por mês. Beleza, para ele te pagar mil, dois mil, três mil, para você poder produzir conteúdo para ele, não é nada. E como que eu vou encontrar essas pessoas para eu poder produzir conteúdo? A coisa mais fácil do mundo. Alguém tem alguma ideia de como é que você faz isso? Não precisa aparecer, não precisa criar conteúdo, não precisa... Aliás, Instagram, né? Não precisa fazer Instagram, vídeo, nem nada. Não precisa fazer anúncio, não precisa de nada. É muito simples, mano. É só você vir aqui no Google, tá ligado? É só você vir aqui no Google e você pega. Bom, eu quero trabalhar no segmento de afiliados. Eu quero encontrar é, sites de afiliados para eu poder fazer conteúdo. Você vai lá e bota aqui ó, melhores churrasqueiras, que seja. Beleza? Aí tu tem aqui ó, nosso churrasco. Aí você tem aqui ó, vamos ver aqui mais sites que estão lá embaixo. Porque os que estão aqui em cima é porque eles têm conteúdo, né? Aqui embaixo a gente vai encontrar um monte de sites que Possivelmente precisam de conteúdo. Possivelmente precisam de conteúdo. Todos esses sites aqui, ó, Top Churrasqueiras, ó, todos esses aqui, possivelmente eles precisam de conteúdo. Por quê? Porque eles são sites de conteúdo e eles precisam de conteúdos para poder ganhar dinheiro. A chance é de que muitos desses sites aqui, eles estão assim: Caraca, mano, eu não consigo encontrar um conteúdo. Eu não consigo encontrar, eu não consigo encontrar um redator. Eu queria muito ter mais redatores para poder escrever para mim, mas não tenho. Então assim, pô, eu gostaria muito de ter mais pessoas aqui escrevendo para mim. Então você consegue chegar aqui, ó. Simples, mano, tu tem contato aqui, ó. Pô, legal, mano. Sei que tem um site aqui de churrasco. Eu sou redator, me ofereço para escrever um conteúdo. Se você quiser, eu posso escrever um artigo para você, você vê a qualidade do meu conteúdo e se você gostar, a gente pode fechar um pacote entendeu? E o cara fecha um pacote de conteúdo com você, 10 conteúdos, 15 conteúdos, 20 conteúdos. E tu pode simplesmente vender esses artigos para ele, tá ligado? Da maneira que eu falei aqui do churrasco, que tem infinitos sites, só isso aqui tudo são sites que já tem conteúdo. Isso aqui tudo. Todos eles. Você pode fazer isso com qualquer segmento que você quiser. Churrasqueira, é, eletrônico, qualquer um Qualquer um, é só vir aqui no Google E você vai encontrar vários blogs de conteúdo E daí você entra em contato com eles E oferece o teu trabalho De texto, ó, oh, tô vendendo um pacote de textos Eu escrevo texto assim, assim, assado E se você quiser Posso te mandar um texto aí para você poder avaliar meu trabalho Se você curtir, a gente fecha um pacote De 10, 20, 30 textos E é isso, mano Agora, imagina Que você tem aí que você... vamos, vamos fazer uma conta de padaria aqui. Vamos fazer uma conta de padaria. Vamos fazer uma conta de padaria. Que você cobre 80 reais por texto. 80 reais por texto. E aí você tem. Você fecha um pacote de 10. Você tem 800. E aí você tem 10 clientes. Tem 8 mil no mês. Tá ligado? Para você escrever 100 artigos. 100 artigos, 100 artigos. 100 artigos. 100 artigos. Vamos supor que você leve 2 horas para escrever um artigo. 2 horas para escrever um artigo. 2 horas para escrever um artigo. 2 horas. É, para escrever um artigo. E você trabalha 25 dias no mês. 25 dias no mês. Então, você vai ter 25 dias, 2 né, horas para fazer um artigo. Se você trabalhar 6 horas por dia, você vai fazer 3 por dia. 3 vezes 25. 8 horas, né? Vamos botar 4, 4 artigos. 4 horas. É, 10 dias vai dar. Caralho, 10 dias vai dar. Vai fazer 4 por dia. 4, 10, 40, 80. 120 no mês, 25. Isso. Se tu trabalhar 30 dias, dá 120. 120 artigos fazendo 4 por dia. Levando em consideração que você leva 2 horas para fazer cada artigo. 2 horas para fazer cada artigo. Gente, olha só. Presta atenção, as pessoas trabalham 8 horas por dia, meu. 8 horas por dia, meu. 8 horas por dia. Me fala quem trabalha 8 horas por dia e ganha 8 mil reais, meu. 8 horas por dia. Então fazendo 4 por dia, vezes 25, tu tem 100. Então se tu trabalhar de segunda a sábado em casa, fazendo 4 conteúdos por dia, tu consegue fazer 100 artigos. Que sendo a 80 reais, cada um você tem oito mil reais. Você tem oito mil reais, mano. tá ligado? Dá para fazer muito dinheiro, mano. Dá para fazer muito dinheiro. Isso duas horas por dia, duas horas por artigo que é tempo para cacete. Para fazer hoje em dia, pra fazer muito mais rápido. É tá entendendo? Olha quantos sites tem aqui, ó. As melhores, mas só de churrasqueira. Mano. Olha aí. Olha quantos sites existem, mano, que tu pode simplesmente entrar em contato com eles. E isso, churrasqueiras. Se a gente colocar outros assuntos, aspirador de pó, beleza. Eu vou encontrar vários outros sites aqui, guia do aspirador de pó. Eu vou encontrar vários outros sites aqui, ó, só no seguro, que possivelmente compraria os artigos que precisam de artigos. Ah, eu mesmo no meu blog a gente começou a botar conteúdo lá no blog e tipo a gente gasta quatro mil, cinco mil de, de conteúdo por mês. Tá indo pro bolso de alguém, mano. Tá indo pro bolso de alguém. Se alguém tivesse chegado, entrado em contato e oferecido, eu poderia ter comprado esse pacote de conteúdos, entendeu? Guia das ferramentas para claro, o que não falta é site, meu. O que não falta é site. O que não falta é site. Tem mais site. O que não falta é blog na internet. Tem muito blog. Beleza, deu para entender então essa maneira para a gente poder conseguir fazer criação de conteúdo para blogs, Escolhe o um segmento e vai. Ah, Bruno, mas eu não quero trabalhar com blogs de review afiliados, Não tem problema, mano. Tem infoprodutos, tem infoprodutos, tem um monte de infoprodutor tem um monte de infoprodutor que tem blog e não tem conteúdo porque não tem ninguém para fazer tem vários e vários e vários e vários e vários e vários espalhados por aí ah mas eu não quero trabalhar nem com afiliado nem com infoprodutor é, eu quero trabalhar com e-commerce tem um monte de e-commerce também que tem blog e não tem conteúdo tem um monte tem vários e vários tem vários e commerce que o cara tem um blog e não tem conteúdo os produtos não tem descrição ele também precisa de conteúdo cara conteúdo é o que mais precisa de todos conteúdo é o que mais precisa de todos para sempre é o que mais precisa de todos para sempre é, deixa eu dar uma olhada nesse chat aqui que eu tô vendo que a galera tá falando que automação que não sei o que é, é, mano uma coisa eu vou falar para vocês mano esquece automação esquece automação esquece automação esquece automação porque... Esquece essa parada, mano. De automação. você Porque, olha só. Vamos aqui, ó. Olha só, uma coisa que eu vou mostrar para vocês aqui. Ó. Eu aprendi isso aqui há muito tempo atrás. Olha só. É o uso de sistemas de controle e tecnologias da informação para reduzir a necessidade de trabalho humano para a produção de equipamentos e serviços. Tem como propósito a redução da necessidade de uso contínuo dos sentidos humanos para a expressão da capacidade mental humana por controle. A automação, basicamente, o que ela vai fazer? Ela vai deixar algo, ela vai deixar algo de forma automática, certo? Só que para você deixar algo de forma automática, você precisa saber fazer manualmente. Tem um monte de gente que desenvolve, manda mensagem para mim direto. Pô, Bruno, que eu estou desenvolvendo a ferramenta, não sei o quê. Irmão, o cara não sabe fazer manual. Como que, se você não sabe fazer uma coisa manualmente, você vai fazer essa coisa aí de forma automática? Me explica. Como? Como que você vai conseguir fazer isso? Se você não sabe fazer manualmente. Você só consegue automatizar o que você sabe fazer manualmente. Então, se você não sabe escrever um artigo manualmente, você não vai conseguir automatizar. Se você não sabe fazer um site manualmente, você não vai conseguir automatizar. Porque você vai automatizar errado. Simples. É o que acontece. Todo mundo chega para mim e fala: ah, porque eu tô com os artigos aqui, que faz é, artigos em três horas, faz 200 milhões de artigos. Irmão, pode jogar tudo no lixo não vai servir. Porque você não sabe fazer manualmente. Se você soubesse fazer manualmente, você ia entender que não é possível automatizar dessa maneira. Certo? Não dá para fazer conteúdo automático ainda. Não dá para fazer não tem como você ter uma ferramenta que você aperta o botão e ele vai gerar ah mas é bruna porque eu conheço a tecnologia não conhece irmão tá sendo enganado você tá se enganando eu tenho acesso aos melhores dessa porra mano eu tenho acesso aos melhores meus amigos são os melhores os maiores o mate postou aqui ó olha só que ele postou aqui no no no, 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 face, no Facebook Ele postou aqui no Facebook um... Olha só. Fez uma avaliação do, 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 dos canais de YouTube que tem o melhor rating, né? Que tem o mel... as melhores métricas. O canal dele é o segundo, mano. Só pede pro tipo, do Ahrefs, do tá ligado? E o do HRF é gigante. É uma empresa multimilionária. Tipo, você não faz ideia do quão gigante que é o Ahrefs. E tipo assim, mano, o cara é meu amigo, mano. O cara é meu vizinho lá na Tailândia. Eu, tipo, frequento a casa dele, tá ligado? E, tipo, porra, sai junto, cara. Tem acesso... Cara, o Julian também mora lá, o Charles também mora lá. Tipo, os maiores moram, mano. Tô próximo dos maiores. Uma coisa que vocês nem sabiam, agora, tipo... Em, em... Em abril agora... Em abril... Eu vou pra... Eu vou pra essa conferência aqui, ó. Em abril, eu vou sair aqui do Brasil e vou direto para cá. Eu não vou direto para Tailândia. Eu vou direto para cá para esse evento, tá ligado? Eu já comprei o evento, que é do amigo meu também, do Meds. Essa galera toda aqui, eu conheço a galera toda aqui pessoalmente, o Kalim, Julian, Conheço essa galera toda aqui pessoalmente, mano. Eu tô conectado, tipo assim, com os caras que estão fazendo a parada acontecer no mundo todo. Irmão, ninguém, ninguém daqui, ninguém, absolutamente ninguém. Pessoas que fazem múltiplos muitos milhões, ninguém faz conteúdo automático, irmão. Ninguém. Ninguém. Será mesmo que, tipo assim, que você tem uma informação que ninguém no mundo tem? Não sei. Não sei. Pode ser que sim, mas as chances são que não, né? Será que, tipo assim, pessoas que estão investindo, porra, milhões de dólares em ferramentas, em estudo, pessoas que vivem há anos dessa parada, será que não é um pouco de prepotência acreditar que você está certo e tá todo mundo errado? Então... Então, não tem como, não tem como fazer. Esquece essa parada, esquece isso daí. Esquece a automatização, esquece criar, apertar um botão e gerar. Tá aparecendo uns anúncios direto para mim aí de um plugin de SEO de WordPress que gera não sei quantos mil artigos. Então, mano, é tudo merda, não vai servir. Não vai servir, não vai servir, entendeu? Não vai servir. Então, assim, é, é o que eu sempre falo. Às vezes as pessoas chegam ali e comentam: Ah, não, pô, é porque o Bruno sabe muito SO, mas não sabe coisa A. Ah, porque o Bruno sabe SO, mas não sabe coisa B. Beleza, mano. Eu não sou dono da verdade, eu não sei de tudo. Mas eu tô no meio onde tudo que é mais moderno em termos de facilitação e produtividade vai rolar na minha roda de amigos, irmão. Vai rolar na minha roda de amigos. Vai rolar. Alguém vai mandar mensagem? Vai rolar, mano. Eu tenho, tem network. Aqui tem um grupo. A gente tem um grupo aqui só dos locais, mano. Toda semana tem encontro lá na Tailândia. Eu tenho um grupo aqui dos locais, das pessoas que moram lá em Chiang Mai. Todo mundo aqui trabalha com SEO. Deixa eu ver quantas pessoas tem nesse grupo aqui. Todo mundo aqui que mora lá trabalha com SEO. Essa galera toda aqui trabalha com SEO, tá ligado? E são players grandes. Tem o um grupo dos administradores, que eu, eu faço parte da administração da comunidade internacional de SEO. Então eu sou um dos administradores aqui do grupo. Deixa eu ver quantas pessoas tem aqui no grupo. Que tem encontro toda semana. Tenho aqui, eu faço parte da administração, tá ligado? Tipo, com os caras que são os maiores do mundo, em termos de SEO. Tem um grupo aqui do. O um mastermind. Que tem, que tem que faturar 20 mil dólares para poder entrar no grupo. É só quem fatura 20 mil dólares, é um grupo fechado. Só quem faz 20 mil dólares entra no grupo. Então, se tu faz 20 mil dólares por mês, tá convidado para entrar no grupo, onde tem mais informações. Cara, olha quantos grupos que tem de network, mano. Olha quanta coisa que tem. E vocês acham que, se existisse isso, tu acha que ninguém tá tentando? Tá todo mundo tentando, irmão. Tá todo mundo tentando o tempo todo. Tem vários desenvolvedores ali, tem várias pessoas que, que trabalham na área, e tem gente que gasta fortunas. Eu tenho amigo meu que gasta tipo mil dólares por dia com conteúdo mil dólares por dia com conteúdo mil dólares por dia o esse site aqui ó que é do amigo meu que é do Neyton é um amigo muito próximo inclusive esse aqui o Neyton do Neitan o cara gasta mil dólares por dia fazendo conteúdo vocês acham que se tivesse uma uma maneira do cara se tivesse uma maneira do cara é automatizar isso daí você acha que não automatizaria Viagem de primeira classe direto, para e para baixo. Acabou de postar aí que tá viajando de primeira classe, não tem grana para caralho, mano. Esse maluco aqui, o Neil é desenvolvedor, ele faz umas ferramentas aí também de automação, mas a parada ainda não tá rolando, irmão, não tá rolando. Se tivesse rolando, beleza, eu falo, ó, vamos usar. mas não, não tá rolando. Então, se tentar, não vai conseguir dar certo. Se vocês quiserem conhecer um projeto multimilionário de SEO, tá aí, ó. Faz mais de um milhão de dólares por mês. Esse projeto aqui. Muita grana no lixo de viagem. Entendeu? Então, não rola, mano, não rola. O que vale a pena usar a inteligência artificial hoje é para te auxiliar a fazer o um negócio. Auxiliar é bom. Bota para gerar, vai lá, é, mexe, tá ligado? É, a, a ajudar para te auxiliar. Não tem como substituir. Eu conheço uma forma de automático todo mundo conhece essa forma, mas ninguém faz, é incrível. Eu acho que essa galera tá perdendo dinheiro, porque, né? Tá perdendo dinheiro. Porque se funcionar. Faz o seguinte: O que é bom fazer? Todo mundo que sabe fazer automático, faz pra você, porra. E fica rico, caralho. Se o conteúdo é o dono do jogo, é a parada que faz o diferencial. Se o conteúdo é a parada que anda, tá ligado? É só fazer pra você. Pronto. Aperta o botão, pronto, acabou. Todo mundo tá cheio de conteúdo. E todo mundo é otário, tá ligado? Todo mundo que trabalha com esse seu é otário. Por quê? Porque ninguém sabe automatizar o conteúdo. Ninguém sabe. Todo mundo sabe fazer tudo, menos automatizar. Eu sou burro, tá ligado? Eu não sei automatizar. Porque se eu usasse a minha inteligência, eu poderia desenvolver alguma coisa, eu ia teria acesso a algo que ninguém tem e pronto. Mano, essa porra não serve, mano. Isso não serve. Se servisse, eu usaria. Eu sou burro. Entendeu? Então vamos lá para o nosso terceiro item, mano. O nosso terceiro item aqui da nossa lista. E é uma parada também muito fácil de fazer. Muito fácil de fazer. E eu parei de fazer SEO local justamente para poder fazer isso daqui. É a área que mais dá dinheiro no mundo do SEO. É a área que mais dá dinheiro no mundo dos blogs. Link Builder. Mano. A área que mais dá dinheiro no, link, no, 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 no meio dos blogs. Link Builder. Por quê? Porque todos os sites precisam de backlinks. Mano. E é extremamente difícil de conseguir. Uma pessoa tem que estar dedicada 100% para poder conseguir gerar resultado dentro dessa área. Em 2018, o que o que a gente escolheu para para investir dentro do ramo de SEO foi link building, porque tinha um buraco gigante que até hoje não foi tapado. A gente foi a primeira empresa especializada em link building do Brasil em 2018. Em 2018, ninguém fazia, até hoje é difícil de arrumar, mas em 2018 tinha absolutamente zero empresas, não tinha ninguém que fazia o que a gente fazia. Eu era consultor, como falei para vocês, então eu pegava, eu comecei fazendo consultoria local, depois eu comecei a pegar consultorias que não eram locais, de empresas normais, nível nacional. E aí o que, que aconteceu? Eu fui e comecei a atender muitas agências, as agências de marketing digital contratar eram contratados para fazer SEO só que eles não sabem fazer SEO e daí me contratava para poder entregar o serviço e eu nunca tinha link eu sempre falava oh, agora link vocês têm que se virar link vocês se viram só que era extremamente difícil de conseguir e eu ficava com esse buraco então a gente criou uma agência para poder fornecer link building como que é o trabalho como que você vai fazer primeira coisa você vai ter um portfólio o que é um portfólio? Vai ter acesso a site para você poder enviar backlinks. É um trabalho demorado, é um trabalho chato, é um trabalho cansativo, mas ele também é muito lucrativo, certo? O que, é que você vai fazer? Você vai entrar de novo no bom e velho Google e vai entrar em contato com blogs para poder fazer parcerias de publicações, certo? Aí serviço do bonitão. Tô... Então como que funciona? Você vai entrar em contato com essas empresas. Eu vou pegar aqui um, um vou usar o mesmo exemplo que a gente estava usando lá. Vou, vou pegar aqui, ó, melhores churrasqueiras. Vou usar esse aqui, o, o mesmo exemplo, tá? Esse aqui por exemplo. Suponhamos, tá? Hipoteticamente que eu entrei em contato aqui com essa empresa e falei aqui, ó, Ei, hey, melhores churrasqueiras Estou é, vendo aqui o seu trabalho e tal. Eu trabalho com, com o link building. E eu gostaria de saber se existe a possibilidade de a gente fazer uma parceria. Quanto que você cobra para ter uma publicação para eu fazer uma postagem dentro do seu site? Certo? Isso é um trabalho muito comum dentro do mercado, extremamente comum. Quanto que você cobra para eu fazer uma publicação dentro do teu site? E aí, ele vai me falar assim: ó, ah, para você fazer uma publicação dentro do meu site, eu te cobro 50 reais. Beleza? 50 reais. Ele fala: beleza. Então, se eu tiver 50 reais, você faz uma publicação dentro do seu site Melhores Churrasqueiros. Ele vai falar: sim, ok. E aí, você vai em outros sites e vai fazer a mesma abordagem. Mundo Culinária: ei, Mundo Culinária. Quanto que você cobra para me permitir fazer uma postagem dentro do seu site aí vai falar ah, eu te, te cobro eu cobro 60 reais beleza e aí você vai montando um portfólio quando você tiver um portfólio você vai começar a encontrar clientes que querem subir de posicionamento por exemplo eu vou chegar aqui ó lá no site de você que é churrasqueira né Melhores receitas de bacalhau. Aí, esse cara aqui, ó. Pô, olha só. Eu vi aí que você tem um trabalho e tal, e você tá na posição 15, na segunda página. Eu tenho uma maneira de subir teu site. Como? Eu vendo backlinks. Backlinks de sites que são relacionados ao seu nicho. Então, o que, que vai acontecer? Essas publicações sendo feita apontando para o Food and Road vai fazer com que ele melhore o posicionamento. Então ele vai sair da posição 15 e vai para posição 5, 6, vai subir de página. Ah, beleza, legal. Eu, eu tenho interesse nisso. Quanto que custa essa postagem? Bom, essa publicação ela custa 150 reais. Tá entendendo? E aí o cara vai te pagar 150 reais Para poder ter uma publicação referen Referenciando ele Só que aí você vai lá no outro Que te cobra 50 E publica lá E daí tu ganha 100 reais Por fazer esse intermédio Conseguiu entender como é que funciona? Primeiro você vai Em sites Negocia com eles A possibilidade de você publicar Conteúdo dentro do site dele depois de ele ter aceitado, você vai atrás de outras pessoas que queiram comprar publicações para poder subir. Certo? Então, na hora de você vender a publicação para o final, no caso desse daqui, do Full Enrolled, ele vai ser mais caro, evidentemente, do que você vai pagar. E você vai lucrar a diferença. Certo? Essa é a área que mais dá dinheiro no mundo do SEO. Nada que vocês falarem dá mais dinheiro do que isso daqui. Porque todo mundo que faz dinheiro precisa de link. E aqui eu estou dando um exemplo de links muito baratos. Mas tem links de 5 mil, de 6 mil, de 10 mil, de 20 mil. Vai depender do tamanho do site que está sendo publicado. Certo? Quanto maior for o site, quanto maior for o site, mais caro é. Mais caro é. Tem sites que é tipo 3 mil dólares, 4 mil dólares. Por exemplo, uma publicação na Forte, 5 mil dólares. Uma publicação na Globo é 4 mil dólares. Se você pegar sites como Tua Saúde, por exemplo, uma publicação no Tua Saúde é 5 mil reais, 4 mil reais. Vendo? É. Que custa para publicar aqui. Então, essa é a maneira mais, mais eficiente de gerar grana. Que é basicamente o que eu faço. Por isso que eu tenho um monte de sites. Porque eu vendo link. Eu tenho mais de 400 sites. Porque quando as pessoas querem subir o ranqueamento, elas precisam de links. Só que em vez de eu ter um portfólio que eu pago para as pessoas, eu tenho meus próprios sites. Eu tenho meus próprios sites. Esse site aqui, por exemplo, é meu. Então eu só entro aqui e eu publico, e eu não pago nada. Porque esse site aqui é meu. Entendeu? Isso aqui tudo é cliente que publicou, tá ligado? Esse aqui o cara quer... é Ó, o esse Ó, isso aqui é um cliente. O cara queria subir, tá entendendo? O site, ah, eu vou comprar. Foi, comprou, aí eu vou lá dentro do meu site, faço a publicação, faço a publicação. O site dele sobe e eu ganho dinheiro, entendeu? Eu vendo a publicação aqui dentro. Eu vendo a publicação aqui dentro. Só que eu tenho o site, é um nível mais avançado do negócio, é mais complexo mas você não precisa de ter o site, você pode usar sites dos outros e pagar por publicação dentro do site dele. Tem um monte de sites que aceita, a maior parte deles aceita um valor pela publicação, certo? Como que eu vou colocar, como que eu vou colocar essa publi dentro do outro site? Eu vou só ver o link que ele publica? É, vai depender da negociação, né? Mas normalmente a forma que acontece é você envia o conteúdo e ele publica. Envio o conteúdo, ele publica. Tipo esse conteúdo aqui, que é um conteúdo. Eu posso pegar esse conteúdo aqui, né? Enviar lá e o cara vai publicar o conteúdo. Com o um link, evidentemente. E aí, você tendo esse link, tu consegue chegar o teu cliente, que é o cara que te pagou 150 reais, e fala, olha, a sua publicação foi feita. A sua publicação foi feita. Tá aqui o link da sua publicação. Pronto, tá tudo certo. Você ganhou dinheiro, você pagou ao cara que te cedeu o site, né? para poder publicar. E tá tudo certo. Então assim essa é a área que mais paga. Por quê? Porque a escala que isso daqui é infinita. E é isso que eu faço desde 2018. Desde 2018 tem seis anos que a gente fundou a empresa onde o foco é total para essa área aqui: de vender, de vender link. De vender link, link building. Vender link, né? Só que o que eu falei, a gente tem uma rede de sites muito grande. Tem esse, tem esse aqui mais de 400 sites então quando eu preciso de publicar, eu não preciso de ir atrás de ninguém porque eu tenho meus próprios sites então facilita um pouco o trabalho mas é um investimento também grande que tem né? deixa eu pegar aqui um outro aqui. esse daqui cadê acho que esse aqui não tem link não deixa eu achar o link desse aqui também aqui empresas de marketing digital entendeu essa empresa ela pagou ela pagou para poder melhorar o posicionamento para melhorar o posicionamento foi publicado aqui dentro bem simples né? e é um trabalho que todo mundo precisa para sempre é o que mais dá dinheiro dentro do mercado de de SEO. beleza vamos para nossa quarta aí vocês conseguiram entender, gente? Tem alguma dúvida em relação ao nick building? Se tiver alguma dúvida, diga agora ou manifesto. Nunca vamos lá. Outra, outra maneira também de monetizar o conhecimento. Campanhas de e-mail marketing. Campanha de e-mail marketing. Essa abordagem tem um script da melhor forma? Ah, tem muita coisa, já, mas Tem muita coisa. Tem muita... Eu acho que tem. Tem que ter relação com o nicho, Receitas fazeria. Tem que ter relação com o nicho, sim. Tem, tem que ter relação. Tem que ter relação. Tem que ser do mesmo segmento. Se for de segmentos diferentes, não serve. Por isso, tem que ter um portfólio. O portfólio você vai colocar vários sites de diversas categorias diferentes, de diversos segmentos diferentes. E daí você vai entrando em contato com os clientes e vai oferecendo os sites. Beleza? Vamos lá. Campanhas de e-mail marketing. Uma outra maneira também, que você não precisa de ter nada e você consegue fazer dinheiro também muito rápido. É... Ah, só para né, constar eu dei uma, uma projeção aqui do conteúdo que a gente falou que se a gente fizesse 100 conteúdos no mês trabalhando é, 8 horas por dia levando duas horas para produzir cada conteúdo a gente tem um, um poder de fazer 100 conteúdos no mês 80 reais cada um dá 8 mil é, aqui com link building com, com estratégia de link building dá para fazer muito mais do que isso porque o trabalho que tem é o trabalho de prospectar todos os clientes. Uma vez que você prospectou todos os clientes, já montou o portfólio, fica muito fácil para poder vender, porque você não vai precisar de prospectar mais. Então, as agências, o que elas têm, elas têm uma equipe de link building que ela faz só prospecção, ela prospecta, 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 monta um portfólio muito grande e depois ela vai só arrumando clientes, só vendendo, porque ela pode vender a mesma publicação no mesmo site para vários clientes. Então aqui se a gente está na meta de fazer de 5 a 15 mil reais, com link building é uma forma muito fácil, porque o trabalho maior é só montar o portfólio. Depois que tem portfólio, é muito fácil vender as publicações. Porque, como eu falei, todo mundo quer, mano. Link building é igual droga, mano. Link é igual droga. Quanto mais a pessoa tem, mais ela quer. Porque compra link e sobe o posicionamento. Compra link e sobe o posicionamento. Compra link e sobe o posicionamento. O cara que tem o um site fala, caralho, eu quero comprar para sempre. E compra para sempre. A gente tem cliente que compra link há é quatro anos. Todo mês, tá ligado? Três anos. Campanhas de e-mail marketing. 90% dos sites... Não é dos sites, vou botar dos blogs. Que fazem grana. Não fazem e-mail marketing. A maioria não faz o e marketing. Eles poderiam ganhar muito mais. Quer ver um exemplo? Se eu chegar aqui, ó. O melhor churrasqueiras mesmo. Se eu entrar aqui no melhores churrasqueiras, cadê, mano? Não tem e-mail marketing, tá ligado? Aqui não tem. O cara ele entra e sai. O cara entra e sai. O cara entra e sai. Isso aqui é a maior. Tipo assim. Não vou falar que é burrice, mas é a maior... Maneira de deixar dinheiro na mesa que existe no mundo da internet. O cara não tem contato, ele não pega nada, mano. Ele não tem uma newsletter, ele não tem uma caixinha, ele não tem nada, tá ligado? Aqui e isso é muito ruim porque ele poderia reaproveitar esses visitantes todas e todas e todas as vezes. Ele poderia colocar produtos para poder vender dentro desse site aqui, uma coisa que ele não faz se vocês entrarem aqui no Bruno Medeiros, que a gente inclusive está reformulando agora, o site está ficando, vai ficar bonito, tá ligado? Já apareceu já um pop-up ali, né? Se tu tentar sair tem pop-up, é... aqui a gente tem tipo assim tem coisa aqui do lado, isso aqui tudo é para pegar o e-mail, isso aqui tudo pega o e-mail, isso aqui tudo pega o e-mail, treinamento gratuito, isso aqui tudo pega o e-mail, isso aqui faz aumentar o faturamento do, do, do site. Faz aumentar o faturamento do blog. Se não tivesse isso daqui, o faturamento desse blog cairia tipo 80%. Tá entendendo? Porque quando o cara acessa, aí ele tem várias maneiras de se cadastrar, ele tem várias maneiras de comprar, ele tem várias maneiras de eu manter contato com ele. Entendeu? De eu manter contato com ele e consigo fazer ele voltar para dentro do site. Eu vou mostrar aqui uma coisa para vocês: a quantidade de acessos que recebe. Só que vem do e-mail. Que foram pessoas que entraram, mas continua vendo. Ah, vocês mesmo aqui. Vocês acredito que a maior parte aqui já recebeu algum e-mail meu, tá ligado? A maior parte recebeu e-mail meu. Por quê? Porque entra, se cadastra e fica recebendo direto. Eu vou colocar aqui. Ó, deixa eu pegar aqui só do e-mail. Só para vocês verem o quanto de acesso que tem dos e-mails se eu tô abrindo aqui rapidinho só do e-mail e olha que tipo assim tem muito tempo que a gente não, não agora que a gente voltou a dar atenção para para esse projeto Eu não, não estou conseguindo abrir aqui. Depois eu mostro para vocês. Eu não não tem acesso aqui. Mas aqui a gente tem muito acesso por e-mail. Agora é porque o cara entra. Ah, eu entrei aqui nesse artigo, li o artigo, me cadastrei aqui para poder receber um treinamento gratuito. Pronto, já tem o um e-mail e a partir daí ele entra no fluxo de e-mail que vai receber várias ofertas e várias vários outros posts o que vai trazer mais recorrência de visitantes para dentro do site aumentando o número de visitantes e o número de o faturamento. Então esse é um serviço que 90% dos blogs não tem implementado e é muito fácil você pode implementar isso com uma certa facilidade. É simples, só chegar no cara, igual eu falei aqui do melhor churrasqueiro, falou, olha, eu vi que você não tem trabalha com e-mail, eu ofereço um serviço de e-mail marketing, eu consigo implementar uma estratégia de e-mail marketing dentro do seu blog, certo? O que eu vou fazer? Eu vou colocar o um e-mail, vou botar um newsletter, eu vou criar uma campanha de e-mail, vou deixar programado e pronto. E respondendo a pergunta aí, ó, qual ferramenta de e-mail que usa? Eu uso o Mailchimp, o Malt é de graça, mano. O Mailchimp é de graça. Aqui você seta as campanhas. Você seta as campanhas. Deixa eu pegar aqui um Aqui, uma campanha dessa daqui. Olha só, todo mundo que se cadastra, olha quantos e-mails que recebe. Olha quantos e-mails. Isso aqui é tudo, cara. O cara ele vai entrar todo de... por por 18 dias, ele vai receber e-mail mandando ele de volta o site, divulgando os próprios artigos do site. Os próprios artigos do site vai ficar enviando. Entendeu? Vai mandando e-mail, manda e-mail, manda e-mail, manda e-mail, manda e-mail, mandando tudo de volta pro site. Entendeu? Então, é um trabalho que poderia ser poderia ser aplicado em diversos sites. Se tu chegar aqui pro Melhores Churrasqueiras, caraca, mano, o cara... Uma coisa simples de fazer, mano. Pô, legal, mano. Vou pagar. Quanto que custa esse trabalho? Ah, mano, esse trabalho custa de implementação 4 mil reais. Quatro mil reais, vou implementar isso dali... E pronto, todos os visitantes que entrarem a partir de hoje, eles vão ter a possibilidade de se cadastrar e daí eles se cadastrando eu vou ficar enviando outros artigos de dentro do blog para ele infinitamente, infinitamente. Vou ficar mandando e ele vai ficar trazendo mais recorrência, vai aumentar a tua receita, tu vai ganhar mais dinheiro. Pronto, é quatro mil reais para fazer isso. Isso aqui é um trabalho que tu faz em um dia. Um dia eu faço isso daqui, não é pedir um dia tu faz isso daqui. Um dia. O Mautic, antes que do manual do Cagalhão, é de graça, mano. É de graça. É de graça. O Mautic, essa ferramenta aqui que você está vendo, ela é uma ferramenta gratuita. É uma ferramenta de graça. É uma ferramenta de graça. E se a gente abrir aqui, ó, deixa eu ver aqui para não vai aparecer dados dos outros aqui. Não era problema também. Deixa eu botar aqui para não mostrar dados de ninguém. ó, isso aqui ó. Pô, olha aqui, isso aqui tudo. Hoje em dia aqui ó. Tudo de cadastro ó. dia 28. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, dois, três, 14, quinze, seis, sete, dois, 19, vinte e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, aí. 27 cadastros que vieram lá do blog. Ó. Essas pessoas aqui, elas poderiam nunca mais acessar o conteúdo. Poderiam nunca mais, mas não, ela vai receber conteúdo. Ó. Isso aqui tudo é de graça, isso aqui vai captando lá sozinho, tá ligado? Então, nos nossos sites a gente coloca a, o cadastro. Quer ver? Vou mostrar um, um case mais. É, não, depois eu vou. Tudo cadastro. Tudo cadastro. Entendeu? Colocou o cadastro aqui. Pronto cara entra, se cadastra e fica recebendo vários e-mails, vários e-mails, vários e-mails. E vai aumentando a quantidade de, de inscritos e depois a gente vai só aumentando a lista, né? Aqui nesse aqui tem 1.200, no outro tem é, 2.000. E se eu quiser mandar um e-mail aqui para todo mundo, se eu, quiser, se eu lançar um artigo novo e quiser me comunicar com todas as pessoas, eu pego e envio um e-mail. Eu venho aqui, e-mail, criar um e-mail novo, bota aqui, criar um e-mail novo. E pronto, o meu artigo instantaneamente vai ter mais de 3 mil visitas, tá ligado? Então é meio que burrice não ter essa parada. E muita gente não tem porque não sabe. E é uma oportunidade que você pode explicar para ele e oferecer o um serviço de criação de campanhas de e-mail lá dentro. tá? E como eu falei, mano, o que é de graça. Então não tem desculpa. O MailChimp é de graça, ferramenta de graça. É. O mouse que não precisa de um servidor para disparar, precisa de um servidor para disparar. O push notification também é bacana e acaba sendo complementar. Sim. É, aí recebi o comunicado dessa live no e-mail, tá vendo? Como é que são as coisas. É, Post notification também é bom, dá para fazer notificação pelo WhatsApp, tem. Cara, isso aqui é só o começo, tá ligado? A ideia do e-mail marketing é uma coisa muito maneira, é muito simples de aplicar e tem muitos sites que precisam. Muitos sites, porque que eu falo muitos sites, mano? porque, cara, às vezes o cara tem um serviço, mano, mas ele não sabe como ele consegue cliente, entendeu? Então não adianta nada. Ele tem um serviço, mas ele não sabe como consegue cliente. Todos esses modelos que eu tô mostrando para vocês aqui é muito fácil de conseguir cliente. mano. É muito fácil. Você só precisa de ir lá no Google e pegar os sites que já existem. Aqui a gente não tá trabalhando com pessoas que estão iniciando, tá ligado? A gente está trabalhando com pessoas que já fazem dinheiro. Pessoas que já estão no game. Isso daqui é um negócio que é B2B. É business to business. Ou seja, empresa para empresa. A gente não tá trabalhando no negócio que é business B2C, né? Pois Você se escreve assim. Beleza? Então, não é um negócio B2, B2C, é um negócio B2B. Os negócios B2B, eles têm uma facilidade maior de trabalhar. porque que, cara, você tá trabalhando com uma empresa? A empresa tem muito mais dinheiro que uma pessoa física, tá ligado? É mais fácil tu vender um trabalho para empresa. Porque o argumento é o seguinte, eu vou te fazer vender mais. Eu vou te trazer mais dinheiro. Quem não vai querer? Se um cara tem lá 5 mil acessos no blog, tu oferece um serviço para ele, você pode... Triplicar a quantidade de acessos que ele tem no blog ao invés de 5 mil, ele vai aumentar para 15 para 20 mil. Caralho, é vantagem para ele. Não é vantagem para ele? Vai aumentar a quantidade de visitantes, vai aumentar a quantidade de dinheiro que ele tá recebendo e evidentemente ele vai ficar amarradão em te pagar. Então, é um negócio muito simples: você vale o quanto você consegue agregar, o quanto que você consegue agregar. Quanto mais tu conseguir agregar, mais tu vai valer. Então, quanto mais dinheiro tu conseguir colocar na bolsa do cara, mais dinheiro tu vai receber porque tu tá ajudando ele a ganhar mais serve para tudo aqui por primeiro é seu local se você conseguir colocar dinheiro no bolso do cara da empresa de gerador tu vai ganhar dinheiro se tu conseguir botar dinheiro lá no guincho tu vai ganhar dinheiro conteúdo para o blog se você conseguir colocar mais dinheiro trazer mais tráfego para o cara que tá vendendo o produto ele vender mais produto tu vai ganhar mais dinheiro se você conseguir trazer mais conteúdo para o cara que tá vendendo a churrasqueira como afiliado da Amazon e o cara ganhar mais dinheiro vender mais você vai ganhar mais dinheiro link build é a mesma coisa se você conseguir vender uma publicação e aumentar o ranking do cara que vai aumentar o tráfego vai aumentar as vendas ele vai ganhar mais dinheiro e logo você vai ganhar mais dinheiro também campanhas de e-mail a mesma coisa quanto mais dinheiro tu faz o cara ganhar mais dinheiro tu ganha então tu vale o que tu gera não tem como você valer alguma coisa se você não gera nada para mim por exemplo como empresário quem não me gera nada não vale nada. Porque o cara não tá me gerando nada. Se o cara chegar com uma ideia que essa ideia vai colocar mais dinheiro no meu bolso, eu vou amar esse cara. Eu vou querer dar o máximo de dinheiro para ele possível. Porque ele tá botando dinheiro no meu bolso. Agora, ideia que não bota dinheiro no meu bolso, não vale de nada. Empresarialmente falando, né? Empresarialmente falando. No mundo de negócio vale nada. O cara pode chegar com uma solução incrível pra minha empresa. Se essa solução não for botar dinheiro no meu bolso, eu quero que ele se foda, tá ligado? Não tem, não tem motivo para poder falar com ele ele não tá gerando nada para mim agora o cara tem uma ideia ele tem um serviço que vai botar dinheiro no meu bolso eu vou pagar caro para ele eu já paguei 15 mil para profissionais trabalhar na minha empresa já paguei mas esse cara trouxe dinheiro para meu bolso mais do que 15 mil então 15 mil é barato se tu conseguir fazer isso tu o teu serviço vai se tornar barato por exemplo o cara fatura o cara fatura 20 mil no blog dele. 20 mil reais é o que o cara fatura. Aí você tem um serviço que o teu serviço custa 5. Mas depois do teu serviço, o dele de 20 vai para 30. Caralho, 5 mil não é nada. 5 mil não é nada. Ele vai te pagar 5 mil indo. Por quê? Porque depois, no outro mês, ele vai ganhar 30 pelo trabalho que tu fez. Tá entendendo? Como que funciona isso? Quanto mais de valor tu gera, mais dinheiro tu vai ganhar. Agora, eu tenho um trabalho que é um trabalho merda. Um trabalho que não acrescenta nada. O cara vai. Tipo, o cara fatura 20 mil. Meu trabalho ele custa 200 reais. Mas eu não vou mexer em nada no faturamento do cara. Ele vai me pagar 200 reais? Ele não vai me pagar 200 reais. 200 reais vai ser caro. Pô, Bruno, mas 200 reais é caro e 5 mil não? Claro, 5 mil tá fazendo o cara aumentar o dinheiro. 200 reais não tá acrescentando nada. Então tu vale o que tu, o que tu gera. Então, anota aí, Você vale o que você gera. Se você não gera nada, tu não vale nada. Simples. Beleza? Vamos lá para o nosso quinto aí. Esse aqui é muito bom, mano. Esse aqui todo mundo consegue aplicar agora. É a coisa mais fácil do mundo. Esse aqui é a coisa mais fácil. Esse aqui é o mais fácil de todos. Otimização e conversão. CRO. CRO significa Conversion Rate Optimization. Tem várias e várias empresas na Gringa no Brasil eu nunca vi que oferece esse tipo de trabalho. É um trabalho que o cara só faz a otimização de conversão do teu projeto de uma maneira geral. O que é a otimização de conversão, Bruno? Vou tomar como exemplo esse aqui de novo. O melhor de Churrasqueiras, ele tem aqui esse artigo aqui. Ó. Essa página aqui, ela tem uma coisa que se chama taxa de conversão, conversion rate. Que é o que A quantidade de pessoas que entram nessa página para a quantidade de pessoas que compram os produtos. Isso é um número que existe. Nos sites de afiliados, nos sites de afiliados, essa taxa de conversão ela gira entre 1 e 3%. 1% é um número ok. 2% é bom e 3 é ótimo. Então significa que se eu tenho 100 visitas nesta página, eu vou converter de 1% dois ou três por cento, ou seja, sem visitas um por cento eu vou ter uma venda, uma uma pessoa vai comprar algum produto desse, uma pessoa vai comprar um produto desse, beleza? Então essa é a taxa de conversão. Porém existem projetos que essa taxa de conversão ela não tá boa. As pessoas estão tendo muitas visitas e poucas vendas. Não tá vendendo, tá vendendo menos de um por cento. Ou está vendendo menos do que 2%, ela gostaria que vendesse mais. Então, esse trabalho de otimização de conversão é uma pessoa que entra aqui para consertar as coisas que precisam ser melhoradas para melhorar a conversão. Beleza? E ele cobra um valor para poder resolver esses problemas, dessas páginas. Ou seja, é um trabalho que coloca dinheiro no bolso dos outros. Tá, Bruno? Como que faz isso? não vou me aprofundar aqui nas técnicas de conversão que existem. Mas tem várias maneiras de você conseguir melhorar. Esse aqui, por exemplo, tá ruim, tá ligado? Esse aqui já tá ruim, tá fora dos padrões. Mas existe uma ferramenta que chama Smart Look. Essa ferramenta aqui, com essa ferramenta, que é uma ferramenta gratuita também, né, para não ter aquela coisa, tipo, ah, essa é paga, não tem dinheiro, que eu sou um fodido. Não, mano, ela até tem a versão paga, mas a gratuita dá para começar. Com essa ferramenta aqui, então vou ter que fazer a confirmação. Olha só o que, que ela faz. Vocês já viram essa ferramenta? Quem conhece essa ferramenta aí? Essa ferramenta aqui. Deixa eu só pegar o código aqui no, no e-mail. Tá acabando já, a gente. Tá acabando já. Segurando onde é que tá acabando. Nossa, que demora. Cinco minutos. Ninguém conhece, né? Se o texto usa Pé isso, Mano, essa ferramenta aqui, basicamente, ela grava a tela dos usuários que visitam o teu site, mano. Surreal. Ela grava. Ela grava. Ela grava a tela do, do teu site. Então, quando as pessoas entram na tua página, você consegue ver... Eu não estou mexendo, não, tá ligado? Você consegue... Eu consigo ver o que, que elas estão fazendo dentro da página. Deixa eu pegar um artigo aqui. E aí, com isso, eu consigo saber o que está que chamando a atenção dela, o que, que não está chamando a atenção dela, entendeu? E eu consigo melhorar os pontos que tão ruim ó. olha isso aí ó. tem lá no blogger isso daí eu consigo ver a navegação do cara dentro do blogger eu não tô fazendo nada a minha mão aqui ó é, tá mexendo sozinho isso é porque tá gravado então eu vejo que que tá fazendo quais artigos que está entrando o que que tá chamando a atenção o que que não tá e aí eu consigo ver o que que tá passando direto tá ligado e eu consigo melhorar aquilo dali. Às vezes, uma imagem não está chamando a atenção. Às vezes, um botão. Às vezes, o cara não está conseguindo ler direito. Ó, aí eu vejo lá exatamente. Ó, cagou para mensagem. Não leu nada. Tá ligado? Só, só clicou, só fechou. Entendeu? Eu sei que ele está ruim, né? Esse ali saiu fechando. Vou colocar outro. Aí vou vendo, vou analisando, mano. Isso aqui é tipo Netflix. cara, vai ficar analisando aqui, vendo o comportamento do, do, do usuário dentro da página. Olha ah, lá, clicou. Esse aqui leu, ó. tá ligado? Veio passando, veio passando, passando. Esse aqui leu, da Americanas. O afiliado americana vale a pena. Esse aqui chamou a atenção dele. Chamou a atenção dele. Esse, esse, esse artigo ali chamou a atenção dele. E aí eu consigo ver, né? Eu consigo analisar. O que, que ele está fazendo dentro da página. E consigo melhorar. E consigo melhorar o. Aí ó, mais ó. Consigo ver tudo, mano. tudo Como que o cara navega, se ele tá entrando pelo celular, se ele tá entrando pelo computador. E aí você consegue melhorar os elementos dentro do, do, do site, arrumar headline arrumar um monte de coisas que vai fazer com que ele aumente aquela taxa de conversão que eu falei entendeu então esse trabalho é um trabalho que o nome é CRO o nome é CRO conversion rate optimization entendeu ele, você instala ele no teu site todos os sites podem instalar e aí ele vai gravar tudo e vai trazer outras informações também né tipo o dispositivo que o cara está acessando se é do Android, se é do celular, se é do computador é, Qual o navegador que ele está acessando também E também a cidade que ele está tá falando A cidade que ele está acessando Aí, consegue ver tudo E a gente consegue analisar o, o comportamento É um troja É uma parada meio, né? Pá, né? Mas não é nada contra as regras, contra as leis. É uma ferramenta legal. E quanto tempo ele ficou, né? Esse garoto aqui, 49 minutos. Esse aqui gostou mesmo do site. Ah não, esse aqui é o Gustavo trabalhando. Esse aqui é o Gustavo trabalhando. <laughs> Grava tudo, até o do Gustavo, até o acesso do Gustavo. 49 minutos, ficou dentro da parte. <laughs> Pô. É, esse aqui é o Gustavo trabalhando também. O Gustavo trabalhando. Entendeu? Então, isso aqui instala dentro do blog. E aí você consegue, você consegue melhorar. Aqui, por exemplo, se esse site aqui estivesse fazendo essa estratégia, essa técnica, ele ia ver que as pessoas estão passando direto aqui. Isso aqui não está chamando atenção. Então, vira e mexe. Vai, vai mudando, tá ligado? Ó, vou mostrar aqui um, um, um site que está passando por esse processo agora. Um site está passando por esse processo. O Gustavo está. Gustavo tá mexendo é, esse daqui é o esse site está mudando olha só como é que ele tá é, e olha como é que ele como que ele estava né só para você ver a conversão dele não estava boa a conversão estava baixa e aí a gente botou ele no processo de, é, de otimização então mudou a, a estrutura do, do esse aqui era como que estava, estava assim E a gente identificou que esse aqui não estava chamando atenção o suficiente E daí a gente começou a otimizar colocando dessa maneira Botou uma borda na imagem Botou a descrição tudo aqui, as características Botou o preço aqui Colocou mais destaque aqui no prós e no contra E ele ficou assim ó. Beleza? Porque ele estava assim E aí a gente viu que não estava funcionando Não estava chamando atenção o suficiente Então depois de analisar Entendemos que essa otimização aqui Seria melhor, chamaria mais atenção Entendeu? Chamaria mais atenção E aí ficou dessa maneira Beleza? Então esse é um trabalho De CRO é um, um, um trabalho de CRO Conversion Rate Optimization Que você pode cobrar Um valor fixo para fazer a sua otimização Ou você pode cobrar Também em cima dos resultados É mais difícil em cima dos resultados Mas um valor fixo por, por otimização Já... É muito bom. E lembrando, aquilo que eu falei, né? Você vale o que você gera. Imagina, se o cara tem uma página aqui, que... Vamos, vamos, vamos pegar um exemplo real aqui, ó. Ó, aqui a taxa de conversão tá 2%, né? E, é... A taxa de conversão tá 2%. Se a taxa de conversão for 1%, olha para onde vai. Vai para R$ reais. Se eu aumentar a taxa para ó, dobra o faturamento, tá ligado? Dobra o faturamento. Então, tipo, esse trabalho ele é muito valioso, porque é muito fácil você gerar muito valor para o cara. Você pegar uma página que está faturando 200 reais e você aumentar 1% de taxa de conversão, você dobra o faturamento sem dobrar o tráfego. Olha o potencial de dinheiro que você tem para gerar dentro do projeto do cara. Só 1%, melhorei 1%, tu dobra. Se tu aumentar 2%, tu triplica. E isso é o resultado da noite para o dia. Então é uma parada muito maneira. O mercado é muito carente desse tipo de trabalho de conversão. Eu tenho, tenho um amigo meu lá na, lá na Tailândia, o Kurt, que ele, ele é especialista nessa parada. Ele só faz isso. Só faz isso. Ele tem uma agência que só faz isso. Otimização de conversão. Todo mundo, quando compra site, bota na mão dele. Ele vai lá, otimiza tudo e pronto. É o trabalho dele. Então só otimizando. E o valor desse trabalho, né? Evidentemente, é pelo que tu gera. E você consegue gerar muito. Então você consegue cobrar muito para esse trabalho. Beleza? Vamos pro próximo? A gente tem mais dois ainda. Hein? Os dois aí são muito fáceis, esses dois aqui. Bruno, fiz a consultoria em um site com exceção do primeiro site, os outros são muito ruins. Mas mesmo eu fazendo um site melhor, é só no backlink, não consigo passar os sites ruins. Ah, não tá fazendo certo. Não tá fazendo certo. Não tá fazendo certo. Se fez, se fez certo, é pra passar. Você quer uma ciência exata, tá ligado? É matemática, não tem como. Salve, qual é o nome desse plugin de prós e contras para páginas de review de produto? Pô, não sei, mano. Não sei, mas eu vou ver aqui agora. Eu não mexo nisso aqui, né, gente? Eu não faço site. Aí, ó. Affiliate Booster. Você não sabe ver, não, gente? Sabe ver plugin, não, mano? Vê aqui, ó. Só apertar F12, cara. Pô, vocês são muito cabaço também. É... Olha aqui. Vou ensinar uma coisa para vocês. E vocês nunca mais vão perguntar nada disso, mano. Ó. Tu bota aqui, ó. Tem essa ferramenta aqui, ó. E aí ele vai te falar qual o tema, qual o plugin. Vai te falar tudo que tá usando, mano. Entendeu? Anota aí. Aí ninguém nunca mais vai perguntar o plugin. Quando então, você quiser saber, você pega aqui e bota lá no site. Aí você bota o domínio, aí ele vai te falar exatamente o que que tá usando. O tema aqui, é o hello elemento, é, do elemento. Aí isso daqui são os plugins que estão usando. Tá usando o contact form, tá usando o affiliate booster blocks, tá usando o elemento. E acabou. Só esses três plugins. Né? Só tá usando três plugins. É bom para vocês verem essa porra, não precisa de plugin para poder posicionar nada, mano. Aqui, ó, tá acesso, mano. É Egg, não, mano. Aqui ó, esse site tá cheio de acesso, mano. Não é conta chega não, mano. Aqui ó, o site tá cheio de acesso. Manual Cabaz. Aqui, o site está posicionado para várias palavras em primeiro colocado, tá ligado? Aí ó, cheio de tráfego, 2800. Olha quantas palavras em primeiro lugar! Várias palavras em primeiro lugar. Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E primeiro. E sem plugin nenhum. Pronto. Affiliate booster block. Só esse. Contate forma e o elemento. Acabou. Manual do cabaço. Lança esse daí. Entendeu? Anota o site aí depois pra me perguntar. Vamos lá pro, pro nosso. Pro, pro próximo, então. Manual do cabaço, pô. Esse cara também gasta onda, né, mano? Manual do cabaço. É, vamos lá. Esse, esse daqui também é uma parada maneira, também. Que dá pra fazer muita grana também, mano. Boa. Tira o print da tela. Como domina o conhecimento para prestar essas consultorias? No Faixa Branca, na comunidade? Cara, é... a gente tem uma. A gente está com uma ideia aí de que no futuro próximo a gente produza mais esse conteúdo, tá ligado? Lançar um treinamento que tenha, mas por enquanto não está dentro dos planos, não. O único lugar que eu conheço que tem esse tipo de conteúdo é na comunidade. Na comunidade a gente tem esse local, a gente tem umas coisas mais abrangentes, né? E o afiliado Faixa Branca é só afiliado mesmo. Auditoria SEO. Auditoria é diferente da consultoria, beleza? A consultoria é quando você presta um serviço. Auditoria é quando você só vê o que tem de errado. Tu vai fazer uma auditoria, tu vai auditar o negócio, tu vai falar, olha, isso aqui tá certo, isso aqui tá errado, isso aqui tá, tu vai ter um relatório, tá ligado? Do que que tá certo e do que que tá errado. A auditoria, ela é um valor mais baixo mas ela é muito boa essa auditoria porque o cara ele vai ter um relatório do que, que ele precisa fazer e muitas das pessoas que fazem auditoria não fazem consultoria só faz auditoria é como se fosse tipo um check-up entendeu ó oh, meu site eu não sei como é que tá não mano tu vai lá fazer uma auditoria essa auditoria ele vai analisar tudo que precisa ser feito ali dentro e pronto vai entregar na mão do, do cliente e o cliente vai correr atrás para poder resolver ele só vai indicar os problemas certo é muito bom também, e a gente consegue usar aquela mesma premissa. Simples. Eu vou lá no Google e consigo pegar qualquer site e oferecer meu serviço de auditoria. Olha só, Melhores Churrasqueiras. Eu faço um serviço de auditoria de SEO. Que que esse serviço de auditoria faz? Esse serviço de auditoria, ele vai indicar os pontos de melhora de SEO. Como? Páginas. Páginas quebradas, Conteúdo duplicado. Conteúdo duplicado. É... Enfim, tem uma ferramenta para fazer isso. Né? A ferramenta para fazer isso é essa daqui, ó. O ScreenFrog o Frog SEO. Aqui no ScreenFrog, ele já é uma ferramenta que ele vai te entregar tudo. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Eu não tenho aqui, só tem meu que É uma ferramenta que tem que instalar. Eu não tenho aqui, eu só tenho no meu computador lá na lá na Tailândia. Não tem aqui, senão abrir aqui para mostrar para vocês. Mas essa ferramenta aqui basicamente, ó, vai encontrar link quebrado, vai ver título duplicado, páginas sem título, página com meta description ruim, vai gerar o XML, ele vai ver conteúdo duplicado, redirect, ele vai ver tudo que está de errado dentro do teu site. Basicamente, tudo que está errado dentro do teu site. E aí, com esse relatório, você consegue entregar para esse cliente e falar, um, pronto, está aqui, ó, esse aqui é o teu relatório. Aqui, o que a ferramenta faz? Você bota aqui, ó, ela roda, ela lê todas as páginas do site e aponta todos os erros que tem dentro do site. Todos os erros técnicos dentro do site, basicamente. Então, isso aqui é de grande valia para o dono do site. Então, assim, tem muitas páginas que tem o título que está cortando meta description faltando, imagem sem descrição, é, aí tem tudo, mano. Aqui, aqui em cima aqui, ó, aqui aqui nessa parte aqui onde eu estou com o mouse, a gente consegue ver, ó, ó, URL, todas as URLs estão erradas, se tiver número, não URL, se tiver grande, se tiver pequeno, página, título, que é, o meta que o H1, H2, conteúdo, imagem, tudo, tudo. Essa ferramenta aqui te entrega tudo, tudo, absolutamente tudo que precisa. E antes que você perguntar, ah, Bruno, mas eu não sei mexer na ferramenta, eu não precisa saber mexer, mano, porque a, a, o próprio canal, o próprio canal deles, tem ensinando como é que usa a ferramenta, tá ligado? Eles mesmos têm explicando aqui como é que usa a ferramenta, que a ferramenta é deles, entendeu? Então aqui tem, explicando como que faz toda a auditoria usando o Scream Frog. E se você não, ah, mas eu não sei lá, mano, Manual do Caralhão, não, eu não sei falar inglês. Eu não consigo botar uma legenda, porque dá para botar. Eu não consigo botar uma legenda aqui. Que a legenda dá para botar a legenda em português. Então não é motivo para é você não conseguir consumir o conteúdo em inglês mais. Deixa eu ver aqui. Legenda, traduzir, ó. Traduzir para português. Então dá para fazer. Cadê o português? Aí, ó. Aí, que lindo. Português, não precisa nem falar inglês. Ainda assim, os caras têm um blog, mano. Aqui dentro do blog deles tem também tutorial de como que usa a ferramenta. Mas eu não sei inglês. Aí tu traduz. Aqui tem como traduzir. Traduzir português. Pronto. Traduz português. Então aqui tem. Eles têm conteúdos aqui. Todos os conteúdos do tutorial ensinando como que faz auditoria usando a ferramenta deles. Então, assim, é muito fácil. E você consegue simplesmente pegar aqui e ver como que faz aqui é passo a passo mano aqui ele tem passo a passo como que faz a auditoria passo a passo ó. passo a passo tu vai onde tu clica tá tudo certinho é só usar tá ligado? é bem fácil é bem fácil aí tem tudo ali explicando é uma auditoria então essa auditoria ela é uma auditoria muito útil porque é que eles avisam ó, o que que tá de errado o que, que tem que melhorar, o que, que não tem. E aqui dentro do site dele já tem tudo. Então, é uma maneira também de você monetizar o conhecimento de SEO. Aqui é uma, uma, uma coisa mais técnica, né? Você consegue consertar muitos problemas para melhorar o posicionamento do site. Mas lembrando que a, a função da auditoria não é consertar nada, é só apontar. Você vai entregar esse relatório e o cara fala: opa, tem muita coisa para resolver. E daí ele vai dar na mão de um especialista de SEO. Para o cara resolver. Não é a tua função fazer isso. Isso daqui é só uma auditoria técnica. É só uma, uma auditoria técnica. Beleza? A nossa segunda modalidade para a gente poder fazer a grana. E por último, e não menos importante. A sétima, e não menos importante, otimização da velocidade. Esse daqui, então, é o mais fácil de todos. Por quê? A velocidade, ela a velocidade, ela é providencial para o posicionamento. Quando o usuário acessa a página e ele demora muito para carregar, isso causa uma má experiência para o usuário e a experiência do usuário é o principal fator de posicionamento do Google. O usuário não pode entrar numa página e demorar muito para carregar. Então, ele precisa de acessar essa página e ter acesso àquele conteúdo. A página, ela tem que carregar em menos de três segundos. O ideal é que ela carregue em um segundo, mas em menos de três segundos ainda é aceitável. Então tem muitas páginas que não carregam em menos de três segundos. Então o que, que acontece? O usuário vem aqui, ele clica, antes da página carregar ele sai. Isso gera uma taxa de rejeição, que é chamada de bounce rate. Então, quando tem muito bounce, ou seja, muita gente entrando e saindo, entrando e saindo, entrando e saindo, o Google começa a entender que essa página não é boa o suficiente para poder estar bem colocada, porque o conteúdo não está agradando o usuário. Mas às vezes o conteúdo nem está chegando ao usuário, ele simplesmente não está carregando. Então, ele começa a perder posições por conta disso. Então o tempo de carregamento ele é providencial. E muitas pessoas sabem disso e têm interesse de melhorar. E da mesma maneira, você consegue entrar nas páginas que estão lá para baixo e você consegue fazer uma avaliação dessa página de maneira muito simples. Existem várias ferramentas. Uma ferramenta que você pode usar é o GTmetrix. Bom, estavam dizendo que agora essa ferramenta ela tá paga, não sei, eu usei, eu não pago e de boa. O GTmetrix, ele vai fazer uma leitura e vai te entregar as informações do site, da velocidade, todos os erros técnicos que existem dentro dessa página. Todos os erros técnicos que existem dentro dessa página. Olha só, a gente vai ver. Esse aqui já tá demorando. não quanto cobrar para uma auditoria? Depende muito, né? Depende muito, mas é a partir de 500 reais, né? A partir de 500 reais é um valor ok. A gente já vendeu uma época aí, mas não era, não era muito bom. Ó, esse aqui tá legal, tá 1.1 segundo, né? Esse aqui tá com tempo de carregamento bacana. Não tá com problema. Mas a ferramenta aqui, ele mostra aqui pra gente tudo que tá de errado. Ó. Tudo que tá errado dentro do do tudo que está errado dentro desse site que tem que ser melhorado quatro segundos né isso também afeta o tráfego pago para o pessoal que faz anúncios no Google questão de carregamento da página sim afeta é pior ainda né porque perde dinheiro né o cara clica e sai e nem carrega a página e tu gastou dinheiro pro cara clicar e tu e tu não teve o benefício disso que o cara leu o conteúdo as páginas ela tem que estar tá boa autor, a autoria auto auto fazendo a faixa. beleza? Então aqui tu tem todos os problemas. Ah, Bruno, tipo não sei como resolver esse problema. Cara, vai no Google, pesquisa no Google como que resolve esse problema aqui, entendeu? Aí ó, tutorial, ó, how to fix. Aqui tem ensinando ó, como consertar o problema. Aqui tem como, tem, tem explicando como é que conserta, mano. Aí, exatamente, tudo que vai fazer, ó, daí, tudo aí. É muito fácil, a informação de encontrar ali é fácil. E agora com o chat GPT então, pô, deve ser uma. Como resolver. Aí. Pronto. Pronto, pronto, pronto. Resolvi. Chat GPT ajudando. Mais fácil do que era antigamente. Olha isso. Pode usar para indicar o navegador. Que isso? Meu Deus do céu. Ridículo de fácil. Entendeu? Vai pegar os erros que tem aqui e pronto. Tu consegue oferecer um serviço de otimização de velocidade para sites que estão carregando lentamente, estão perdendo dinheiro por causa disso. A otimização de velocidade é uma parada muito maneira Que tu trabalha na, no medo, tá ligado? Porque tipo, o cara pode estar perdendo dinheiro com aquilo dali Não é nem o quanto que ele tá ganhando Ele não vai ganhar mais por isso Mas ele pode estar tá perdendo É pior, mano Tipo assim, o cara tá... Vou fazer um trabalho que eu vou resolver um problema Tipo assim, tá ligado? É medo, puro medo, né? Então, ó, os nossos sete itens Que nós vimos aqui Vamos botar em tela para recapitular Consultoria de SEO local, criação de conteúdo para blogs, link builder, né, link building, campanhas de e-mail marketing, otimização de conversão, auditoria SEO e otimização de velocidade. Sete itens. Qual desses sete itens que vocês gostaram mais? Qual desses sete que vocês gostaram mais? Bruno já usou o Biterm como construtor nativo dele? Nunca usei. Nunca usei. Link Build, Bruno, como assim vender a mesma publicação no mesmo site para vários clientes? Ué, por exemplo, esse site aqui, ó. Esse site aqui ele tem postagem de vários clientes. Aí, esse aqui é um cliente, esse aqui é outro cliente, esse aqui é outro cliente, esse aqui é outro cliente, esse aqui é outro, esse aqui é outro. Todos esses são clientes. Inclusive esse cliente aqui é muito bacana. Olha só, vou mostrar esse projeto aqui para vocês. Ele estava à venda, eu não, sei, eu não sei se ele já foi vendido, esse projeto aqui. E nem sei também se ele, se ele foi para frente, mas esse cliente aqui é bacana. A gente tem muito cliente, cara. a gente tem, sei lá, mais de mil clientes. Esse, aqui, esse cliente aqui é muito bacana esse projeto ficou muito bonito mano. na época que lançou é um projeto de dieta low carb tá ligado site de afiliados de dieta low carb ficou muito massa é mas não botou pra frente não receita low carb Entendeu, Sérgio? Um site ele pode vender para vários. Esse aqui tem vários. Tem vários clientes que são publicados aqui dentro desse site. Então quando você tem aqui no teu portfólio um site, você pode usar esse site várias vezes, né? Esse site várias vezes. E sobre vendas de domínios inspirados? É, eu não botei nessa lista aqui porque... Eu não botei nessa lista aqui porque... Sei lá. Eu achei que ia ser complicado demais, tá ligado? Eu acho que esses daqui são mais fáceis Eu procurei botar os mais fáceis Mas domínio inspirado também dá pra fazer a grana Não botei PBL, eu não botei muita coisa Tem muita coisa ainda que dá pra colocar ali que eu não coloquei, né? Mas domínio inspirado dá para fazer uma grana também Eu já fiz muito dinheiro com domínio inspirado É uma boa Mas se eu botasse aqui Ia começar muita gente a perguntar e... Pô, não é não Então, galera, olha só Amanhã a gente vai ter outra live Amanhã a gente vai ter outra live a gente vai falar também de várias maneiras também de ganhar dinheiro com SEO. Só que vai ser maneiras de monetizar um blog. Aqui foi de SEO, parada de serviços e tal. Mas a gente vai falar sobre maneiras de monetizar blogs. Porque a gente tem a maneira de monetizar, vocês sabem, né? Com o afiliado da Amazon, com AdSense, mas tem infinitas. Então a gente vai falar sobre várias maneiras de como monetizar o blog. Sem ser com afiliado da Amazon e sem ser com Google Adsense, tem dezenas de maneiras. Vou separar umas sete maneiras aí para a gente poder falar também amanhã, beleza? De como monetizar um blog. Aí é um blog, não é serviço. Blog. Tu vai ter um blog, as pessoas vão entrar e tu vai ganhar dinheiro com o teu blog. É diferente do que a gente viu hoje. Beleza? Só vamos dar aquela fortalecida no like aí, né? Depois de porra, duas horas de conteúdo, mínimo, né? daquela moral que agora eu vou tomar um café e fazer o que eu mais amo nessa vida, né, mano? Sair na porrada, dar um treininho, que hoje eu tô na sede. Melhor, pô, não tem como. Jiu-jitsu é muito bom, todo mundo deveria treinar. Todo mundo deveria treinar pelo menos uma vez. Todo mundo tem que sair na porrada pelo menos uma vez para poder sentir o que que é meu irmão. Todo mundo Manual do cabaço tá aí. Quem não deixar o like vai ter o nome anotado no Manual do Cabaço. Quem não deixar o like vai ter o nome anotado no Manual do Cabaço. Ah. tomar uma finalização, não porra, cara. Eu vou te falar. É, eu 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 vou te falar. Não, mas... Eu tô velho, né, cara? Minha época que isso aí passou, cara. Pô, eu treino tem 17 anos, mano. Então, tipo assim, é difícil chegar na academia e ter gente que treina mais tempo do que eu, né? Então, essa minha fase aí de, pô de ser amassado, ela passou um pouco, né? Hoje em dia, o jogo virou um pouco, né? Eu amasso mais do que eu sou amassado, mas já fui muito amassado. Já fui muito amassado, mas hoje em dia eu sou menos amassado. Eu amasso mais os outros. É, vai abrir o link do Faixa Branca? Então, o Faixa Branca você consegue... Você consegue entrar no faixa branca aqui, cara. Aqui, ó. É, porra, graças a muito, porra, muito treino, a... não tem, não tem tido, não tem acontecido isso, cara. Não tem sido amassado tanto. Vou ter outro link, calma aí. Ah, não tá certo. Aqui, ó. Mas que todo mundo tinha que sair na porrada uma vez na vida, tinha que sair, meu irmão. Porra, se tu aprender a gostar de sair na porrada, nossa, é boa demais. Bruno, fala rapidão sobre o conteúdo repetido, por favor. Como assim? Sobre o que? Sobre o que de conteúdo repetido? Quer saber? Não pode, não pode, não pode. Véio. O que mais? Não tem. Conteúdo, conteúdo duplicado não é bom. Antigamente ainda era de boa. Posicionava muita coisa duplicada, mas hoje não, não duplica, não posiciona mais não. Até posiciona, só se a concorrência for muito baixa. né? Não, se tem vários tópicos em vários artigos, não é duplicação não. Beleza, galera. O Bruno saca muito só não falar de hospedagem de site, porque eu concordo que ele, ele caga pela boca. Bom, eu trabalho com resultado, né, mano? trabalho com resultado. Para fazer e tudo isso aqui que eu tô falando para vocês, a hospedagem compartilhada não serve. Não, não serve. Pode usar a hospedagem compartilhada para fazer o que quiser, mas para fazer para fazer isso, tudo isso aqui que eu tô falando, não serve. Se servisse, eu falaria, usa a hospedagem compartilhada, eu não ganho nada. Eu não vendo hospedagem. Se eu vendesse hospedagem, beleza, mas eu não vendo hospedagem eu vendesse a hospedagem, eu falava, cara, hospedagem. Aqui, volta. essa aqui é a página da comunidade, ó. O que eu, a, esse link aí. Por que que vocês acham que eu falo da hospedagem? Vamos lá. Por que que vocês acham que eu falo mal da hospedagem compartilhada e por que que eu sou firme no meu posicionamento em relação à hospedagem compartilhada? Sendo que eu não ganho nada. Nem com a VPS, nem com a compartilhada. Se a, a, a hospedagem compartilhada funcionasse, eu falaria, mano... Usa porque funciona simples. Ah, se o cara chegasse assim, pô, a HostGator funciona, eu falo, mano, funciona, usa. Se o cara chegar para mim e falar, Bruno, a DigitalOcean awesome funciona, eu nunca usei, eu falo, funciona. Eu sei que funciona, pode usar. Bruno, a Linode funciona, a Contable funciona, funciona. Agora, Rochinger, não, Rochinger é ruim, não funciona. Tá ligado? Rochinger é ruim. Se você quiser, usa outra, mas não usa Rochinger. Tá entendendo? Eu não tenho motivo para poder falar que a hospedagem compartilhada é ruim porque, ah, eu quero falar que é ruim. Não, mano. Se fosse boa, eu falaria, é boa, mas não é. Não serve. Nada disso aqui que a gente tá falando, a hospedagem compartilhada serve. Se a gente for colocar no alto nível, no nível profissional, não serve. Se servisse, eu falaria, serve. Agora, pra que eu vou falar que não serve? A troco de quê? A troco de quê, tá ligado? Troco de que? O cara me pergunta do tema, eu falo, ah, mas esse tema aqui serve. Ó, oh, esse aqui não serve. É porque não serve, ué. Se servisse, era só usar, pô. É uma coisa simples, né? Ó, oh, o que é melhor, você ter um PC só seu ou tem que dividir com todo mundo? É simples, é uma, é, uma, uma, uma... é uma equação simples, tá ligado? Tu tá dividindo uma parada, mano. Simples, não serve. É uma coisa óbvia, né? Ah, você tá empurrando a galera sem a mínima noção de um VPS pra ele, achando que é só colocar no WordPress e pronto. Né? Calma aí, calma aí, calma aí. Eu tô empurrando sem ter. Calma aí, tem que. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Aí tu tá botando palavras na minha boca, eu não falei nada disso. Quem foi que falou alguma coisa que você é que tá falando? Vai todo mundo ser hackeado. Valeu, hacker! <laughs> Temos um hacker aqui, cara! <laughs> Ai, meu, pronto, temos um hacker aqui, cara, vai todo mundo ser hackeado, valeu, Alessandri Aí vem cá, aí a culpa é minha agora? O cara é hackeado, a culpa é minha? E como é que os caras vão ser hackeados, irmão? Que porra é essa? Caralho, meu, que porra é essa? Caralho. Então quer dizer que se o cara usar a, a VPS, ele vai ser hackeado. Me comprometo a dentro da minha comunidade fazer defesa em 70%. De... Ah! Ele quer vender, gente. Ele quer vender. Porra, mano, vou, vou te falar. Eu não sei você, mano, mas eu trabalho há 15 anos com essa parada. Eu nunca fui hackeado, irmão. Eu nunca fui hackeado. Eu nunca fui hackeado, tá ligado? Eu nunca fui hackeado, entendeu? Eu nunca fui hackeado, mano. Ah, então quer dizer que se botar no Hotgate eu não é hackeado. Quer dizer que se não botar na Hotgate host... eu não é hackeado? Me manda... Bota o teu link aí, ô Alessandre, pra gente comprar a tua hospedagem. A tua hospedagem que é anti-hack, bota aí. Bota, aí, bota o link aí, bota o link aí, tá explicado, pô. O cara quer vender o produto dele, tá ligado? Ele quer vender peixe na peixaria, pô. Bota o link aí que a gente vai lá comprar. Todo mundo vai comprar, vai, bota aí. Bota o link aí. Entendi, pô. Me comprometo dentro da minha comunidade fazer the face. The face. Mano, é umas paradas. Loja de acho que tá com skin diferente. Ah, mas acabou o conteúdo. Agora vai ser só entretenimento, meu Na moral, cinco minutinhos de entretenimento. Não aguento você, não. Caralho, meu irmão. Vamos lá. Então quer dizer que o problema é que você é hackeado. Qual o mais problema que tem? Vai. Caraca, meu irmão. Lógica, caralho, mano, tá falando merda, cara. O Gate, o hostgate, tudo vai ser hackeado igual se tiver que ser hackeado. O WordPress nem fala que segurança. Só que agora me fala, pra que que o cara vai hackear a porra no um site que não tem nem acesso, mano? Pra que, que o cara vai hackear o site, irmão? Porra, caralho, tá, tá, tá surtando, caralho. Porra, o cara vai. Eu, hein? Que ideia, mano. <laughs> Loja de informática é com skin diferente, porra. Mano. O cara vai entrar lá no teu site vai hackear, mano. Tem sites que não tem nem acesso, mano. Que que adianta? Tu tem os sites que não tem nem acesso. O cara vai hackear pra quê, mano? <laughs> Só pra falar que hackeei, pô. Se for assim, pô, o WordPress também é uma merda, pô. O WordPress também tem várias brechas. Tudo tem brecha, irmão. O cara hackeia a Apple, porra. Hackeia a NASA, hackeia a porra toda. Agora vai falar que é culpa da VPS. Agora que eu tô falando pros outros usar a VPS sem. Mano, a porra da hospedagem eles têm o um sistema de segurança deles, caralho. Ou não? Não é assim que funciona. Pô, não, não tem. Não é a, a, a Linode, a Vultor, a Contabo Ela não tem sistema de segurança. Não é tipo, foda-se. Tu comprou lá e todo mundo vai hackear. Pronto, eu vou ver aqui. É conteúdo hacker. Vamos ver se tem isso aqui. vamos ver aqui se tem. vamos ver se tem histórico. Caralho, eu vou botar aqui. Ó, mais site. Não, tem um monte de cabaço, mano. Os caras é, arrumam aquela cara ideia, mano. Eu nem... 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 Carai, mano. É tão absurdo que tipo assim. Eu nem nem tem aqui, eu nem tem histórico, tá ligado? Tipo, tô procurando aqui não, não tem. Olha na Vulto, de repente. Eu já tive site, eu já tive, eu já, eu já tive conta na Vultor fechada, porque tava tentando hackear meu site, mano. Nem, nem ligou achar, mano. Sei lá, mano. É que tá maluco, tá? Bota o teu link aí pra gente comprar lá a tua hospedagem hackeável. Que isso, mano. Tanta coisa pra se preocupar na vida, o cara vai querer se preocupar, porra, porque meu, se eu fizer defensa, meu você vai ser hackeado. Ah, porra. Tipo um carnaval de rola, velho sobre o site de conteúdo duplicado fiz um post sobre melhores camisetas para academia e outro sobre melhores camisetas para CrossFit e ambos falo sobre cuidados com a camiseta não tem problema não assim a NASA vai usar o no novo projeto dela então vai ser hackeado segunda a loja loja informática doze será que vai mesmo? vai mesmo usar o WordPress? Caralho, Caraca hoje O WordPress é muito grande né a galera tá mano ou oh, entendo uma coisa você mano todo mundo todo mundo todo mundo eu já vi vários já é, metido é especialista em tecnologia Vai falar mal do WordPress Vai falar mal igual isso aí ó, Loja, loja de informática De, de hospedagem de, de, Um monte de merda Um monte de coisa, mano Não acredita nessas porra não mano. Vai no WordPress com a VPS que funciona Tá vendo aí um monte de site, pô Se o cara quiser hackear Se o cara quiser hackear Ah, vou hackear mesmo Pegar um cara profissional O cara vai hackear, irmão Vai hackear qualquer coisa O cara hackea Apple Não vai hackear um site? Lógico que vai Agora, tu acha que um cara que tem potencial para poder hackear um site de facilidade vai perder tempo hackeando o teu site? O cara tá fazendo alguma coisa de útil com o conhecimento dele, mano. Não tá gastando o tempo dele à toa não, tá ligado? o é, que é possível é possível. Se eu falar para você não, é impossível hackear? Pô, é a mesma coisa que eu falo assim para você. Não, se tu tiver no Brasil em qualquer lugar é impossível ter um tiroteio irmão, vai pode ter, tá ligado? As chances são improváveis, são improváveis, mas pode ter. Se for no Rio de Janeiro então, principalmente, né? Não é assim, não é, porra. Cara, minha vida agora vai depender de... eu você hackeado. Eu não vou usar o WordPress. porque você é hackeado? Ganhou o troféu cabaço. O P versus RP, você não sabe nada. Segura aí. Segura aí, mano. Eu nunca fui hackeado, mano. Eu, eu vou falar também, mano. Eu não ganho nada falando que tem que usar VPS não, mano. Eu falo para vocês de VPS aí. Não tem link de afiliado, não tem nada, mano. Eu não ganho nada, tá ligado? Não ganho nada. Se você não quiser usar também é com você mesmo, só que é o que funciona, entendeu? Tipo, tem várias empresas, dezenas, milhares de empresas e milhares de empresas, mano. Vulto, Digital Ocean, Linode, Contable, todas elas não prestam? Caralho, só do do loja de informática com skin que presta? Que isso, gente? Empresas internacionais, tá ligado? Multimilionárias. não presta nenhuma. Porque vai ser hackeado? Caralho, que porra é essa, mano? Nenhuma funciona? Nenhuma serve? Que isso, gente? Que mundo é esse? Todas as empresas não servem. Não é uma, não. Todas. Que é isso, mano? Meio doideira, né? Ah, o VPS é bom, é. Então, a VPS é... Eu nunca usei o VPS da Hostinger, mas o VPS é bom. Eu indico essas que eu indico porque é as que eu sou acostumado a usar. Antigamente não tinha VPS no Brasil. A própria Hostinger, se você pesquisar aí, tu vai ver quando que eles colocaram VPS, não tinha. Quando eu comecei a mexer com essa parada foi muito tempo atrás, mano. Eu comecei a fazer site em 2008, eu aprendi essas coisas em 2011, 2012, não tinha no Brasil nenhuma, nenhuma hospedagem brasileira tinha VPS, não tinha. Então só usava as gringas, e era até ruim por causa de cartão de crédito e tal. Não tinha, então eu acostumei usar as gringas. Eu usei Vultor, eu usei Linode, já usei sempre usei as gringas, mas depois que eles lançaram, eu nunca usei. Mas deve ser boa, tá ligado? Não tem uma preferência, tá entendendo? Eu falo da Contable porque é a que eu uso, eu tenho que usar uma, não tem? Então a que eu uso é essa. Não é que eu quero que todo mundo use, que eu falo que tem que usar, e se não foi essa, não presta. Não, é porque eu tenho que usar uma. Se o cara chegar para mim, eu já peguei cliente, o cara, ah, eu tenho um servidor aqui na Digital, Ocean, beleza. Tem servidor aqui na Vulta, beleza Eu tenho servidor na Linode, beleza Tem várias, mano, não tem problema Não é a A, a, a hospedagem em si, a empresa É o tipo de serviço que está sendo oferecido A Amazon tem também A Amazon WS é gratuito também Serve também, tá ligado? Tem a Microsoft, tem também Tem várias empresas, mano, não é uma específica O que ele está falando é que Todas as empresas que oferecem esse tipo de serviço Não prestam, tá ligado? A VPS não presta, aí é foda Aí é foda. Ó, oh, Rex, né? Eu não conheço. Hex, né? eu não conheço. Eu não conheço, mas provavelmente funciona também, mano. Provavelmente funciona também, entendeu? Tô vendo aqui, ó. 379 share. É, vai é compartilhado, né? Tem dedicado também, né? Não sei como é que funciona aqui, mas... Provavelmente funciona também, tá ligado? Não, não tem uma coisa tipo Olha, tem que ser essa Não, mano. Só precisa ser VPS, entendeu? Só precisa ser VPS Beleza, galera, vou partir que 8h30 eu começo o treino lá e está na hora Fechou? Então amanhã a gente tem mais. Amanhã a gente vai falar sobre monetização de blogs várias maneiras e vai ser irado também. Vê se aparece aí loja de, da informática com skin aí, pra poder fazer a gente ter esse entretenimento aqui no final, depois de um conteúdo pesado. Valeu, galera.